E aí, pessoal, boa noite. E aí, Brasil, como é que vocês estão? Tudo bem? Inter aqui mais uma noite de live, dessa vez uma live com um convidado muito especial, tá? Simplesmente Maurício Almeida, aqui o nosso amigo de Salvador, nessa Terapolitano, que conseguiu uma excelente colocação no Like 2024, ficou em 20º lugar, tá? Então, top 32 no Like 2024, né? Já valendo pontos aí pro Mundial de 2024, tá? Maurício é brabo demais, sou fã. É isso aí, ó. Rusha DM já chegou aí soltando a braba. É isso mesmo. Então eu vou chamar já já aqui o Maurício, tá? Mas antes deixa eu explicar para todo mundo que estiver assistindo esse vídeo. Se você estiver assistindo online, né, na live, seja muito bem-vindo. Se você estiver assistindo aí esse vídeo depois no YouTube, tá? Saiba que a gente tá fazendo esse vídeo, na verdade, ao vivo. Tu pode assistir também todas as lives clicando no link que tá aqui embaixo, tá no vídeo. Mas assiste esse vídeo até o final, tá? Não esquece aí de deixar o joinha, tá? Deixa o like, compartilha esse vídeo com os amigos que gostam de ver unboxing, que gostam também de um bate-papo, né? Sobre card games, sobre Pokémon TCG, principalmente. Então, hoje, essa noite, essa live, ela é especial, tá? Porque vai ser assim, meio na pegada de entrevista, mas não é bem entrevista, né? Na verdade, é um bate-papo realmente entre amigos, porque é o que o Maurício né? Maurício é um cara muito querido na comunidade, muita gente conhece o Mal, né? Então, o Mal não o Mal, tá? O Mal. Então, muita gente conhece aí o Maurício e a gente vai conhecer um pouquinho, né? Quais foram as dificuldades, quais foram as facilidades, né? O que é que ele encontrou, né, de tranquilo para enfrentar no Like, utilizando o baralho, né, de giratina. Esse plano de fundo aqui é justamente para poder homenagear, né, o baralho que ele escolheu. Eu tenho, né, um envolvimento nessa decisão também, nessa escolha. Então, eu vou chamar aqui o Maurício, tá certo? Para ele conversar com a gente. E você fica à vontade, tá? Para interagir. A gente vai brincar aqui. Ele vai abrir os prêmios que ele recebeu, né? Dessa colocação. Ele ganhou algumas boxes e vai compartilhar algumas com a gente aqui. Vai fazer um unboxing. Então você pode participar brincando, né? Qual será que é a melhor pool dessas boxes, né? O que vem melhor de um lado, o que vem melhor de um outro, se vem ultra rara, se não vem. Então o Maurício vai fazer um unboxing lá da casa dele. Enquanto isso, a gente vai conversando sobre o desempenho dele no Like, tá certo? Essa é a proposta da live. Deixa eu só chamar aqui o Maurício. Opa! E aí, Maurício? Seja muito bem-vindo aqui à live do Inter. Dê aí uma boa noite e deseja aí as boas-vindas à galera. Boa noite, galera. Sejam todos bem-vindos aí à live. Vamos fazer esse unboxzinho e comentar um pouquinho de como é que foi esse internacional. É isso aí. Então, eu tava explicando aqui pro pessoal, Maurício, que a live vai ser, né, especial, porque ela vai ser assim, um bate-papo entre amigos, né? É meu convidado aqui especial do Like, mas na verdade é um bate-papo aqui entre amigos. Eu tava já contando que eu tenho envolvimento aí nesse assunto, né? Já que botei aqui um plano de fundo do Giratina. Tu escolheu Giratina para jogar o Like, né? E veio esse resultado incrível. Eu acho que toda a comunidade tá muito feliz, né? Quem te conhece sabe do quanto que tu investiu, né? Tempo e esforço muito grande, né? Para treinar com os baralhos, jogando localmente, jogando online, né? Para poder chegar a um resultado como esse. Então, assim, desde já, parabéns, tá? Fica aqui registrado. Eu já parabenizei várias vezes, mas mais uma vez, parabéns aí pela tua colocação. E também muito obrigado por estar compartilhando com a gente aqui, né? Parte da sua premiação para fazer esse unboxing, tá certo? Eu vou colocar a imagem aqui, ó. Ver se aparece. Pera lá. Cadê? Cadê? Pra gente ver se tá tudo certinho e a gente começa esse unboxing, tá certo? Tá Pronto! certo, Aí. beleza. Já estamos te vendo. Pronto. Tem três Passa boxes aqui a no. mão aí, isso. É, tem três boxes aqui no caso, né? A premiação foi uma case. Um eu abri lá, no, lá em São Paulo mesmo. Até inclusive vieram dois Aerovalent, né? Vamos ver se a gente tá continuando com essa sorte aí. Olha aí, já começou muito bem. Iron Valiant a gente viu jogando, né? Chegou na final e sinceramente tinha muita chance, né, de ganhar. Mas aconteceu uma coisa muito louca, né? Muito bizarra lá na final do Like. Quem acompanhou, né? Quem assistiu aqui com a gente, né? Viu que foi muito esquisito e acabou que Miraidon levou, né? Não que Miraidon não mereça, também é um baralho que voltou demais, né, para o jogo. Mas eu acho que era para Iron Valiant, tá? Eu ainda não superei aquele final do Like. Eu não sei se Maurício acompanhou, né? Afinal, acompanhou, né? Com a gente, aliás, estava Acompanhei, aqui, né? acompanhei. Verdade, Cheguei, verdade. cheguei a assistir. Bom, deixa eu só dar um salve aqui, uma boa noite pra galera que chegou, né? Rusha DM, né? Falou, Maurício é brabo demais, seu fã. Estrelinha, pô, quanto tempo que não falo contigo, tudo bom? Oi, prof. Opa, tudo bem? Quero Léo Stronda, viu, Mal? Já tem aí pedidos para abrir essas Eita. boxes. Miguel mandou aqui um opa, opa, e aí, tudo bom, Miguel?
Rubens, tenho medo do Léo Stronda. Rodrigão, boa noite, galera. Cheguei agora, já começou um boxe? Vamos começar agora. Caramba, três boxes, Inter tá rico. Não, não sou eu que tô rico, tá? Quem tá rico realmente aqui é meu amigo Malmedo. Tá aqui, ó, a fotinha dele, é esse moço aqui, ó. Jogou muito bem, jogou o fino do fino e agora tá assim, ó. Tá um pouquinho rico, né? Maurício, pelo menos de cartinha vai estar. Porque de dinheiro, quando a Pokémon Company decide pagar, é que ele fica um pouco mais rico. Ai, Vitolino também chegando por aqui. E aí, Vitu, tudo bom? Salve! Pô, Vitolino, já chega assim, mano, resgatando pra fazer polichinelos. E eu agora veja só, meu Maurício, a gente demorou de abrir a live, né? A gente tinha plano já de começar às 7h30. Demorei porque eu tava malhando. Aí o cara me inventa de fazer o quê? Resgatar polichinelos, aí é sacanagem, viu? Ah, é legal. Ficou em que colocação, Maurício? Maurício ficou em 20º lugar, tá? Então, top 32. Mal, ó, é o seguinte, a gente vai conversando, mas pra gente conseguir fazer essa live e também não terminar tão tarde, né? Já fica à vontade aí pra começar, tá? Escolhe um unboxing, você vai abrindo. Eu Pronto. só vou pedir pra você separar o lado direito pro lado esquerdo, porque eu vou fazer a aposta aqui com a galera, tá? Então, o lado Tá. direito e o lado esquerdo é o que eu estou visualizando e que vocês também estão visualizando, tá, galera? Então. Não, você fala das três, mas aí. Você escolhe ou um quando eu unbox, abrir. você escolhe um unbox. Escolhe um unbox e a Vou gente faz uma escolher aposta aqui, um predict de qual vem aqui, melhor. essa aqui. Pronto. Começar com Vai essa. começar pela da esquerda. É isso? Isso. Pronto. Então eu já vou soltar aqui, tá, galera? Um predict aí, se vocês quiserem brincar, apostar pontos para poder fazer igual o Vitulino, né? Resgatar aqui para eu cantar música, fazer polichinelos ou ganhar até, inclusive, uns codiguinhos de graça, tá? Então. Você aposta, tá? Gasta seus pontinhos aí que você tiver. Então você vai apostar. Quem é que vai vencer? O lado direito ou o lado esquerdo, beleza? Então tem 5 minutinhos aí para vocês apostarem. Enquanto isso, o Maurício já vai. Opa, pera aí que sumiu aqui a projeção, mas já vai voltar. Voltou. Aí Maurício já vai se preparando aí, tá? Então vão apostando. Já tem 3 mil aqui. Alguém já chegou mandando 3 mil no lado direito. Aí sim. Tá, enquanto isso, a gente já vai começando aqui a conversa. Como eu disse, não vai ser exatamente uma entrevista, tá? Na verdade, é uma continuação da conversa. A gente já estava conversando um pouquinho, né, pelo WhatsApp, Maurício, mas eu gostaria de saber, né, mais detalhes, afinal de contas, o que foi que aconteceu aí no primeiro dia e o que foi que aconteceu no segundo dia também, né? Quais foram as melhores experiências que você teve? Mas para colocar em ordem, então, primeira coisa é, vamos falar de decisão, de escolha de baralho. Então, o que é que você ia jogar e com o que é que você jogou? Eu acho que esse é o ponto Pronto, acho que é inicial, né? um ponto crucial, né? Porque assim, eu comecei a jogar giratina no final do ano passado, antes do Like, né? De São Paulo. Foi meu segundo torneio, grande assim, né, no caso. E eu já tinha uma experiência grande com ele. Eu escolhi jogar com ele num momento que tava difícil, né? Porque tinha acabado de sair o Lugia Vistar, então era uma match bem ruim para ele. Ainda tinha Lost Box também, que tinha muito em jogo, então era uma match bem ruinzinha também. Mas mesmo assim, né, naquela época eu escolhi o baralho, fui para cima, consegui um 5-2-2 na última partida, eu quase consigo, mas ficou por pouco. E de lá eu me apaixonei pelo deck, vim jogando com ele um bom tempo aí, dando uma variada uma hora ou outra, mas sempre voltando para ele, né? E para esse like aqui, eu treinei bastante de Charizard. Tava gostando do deck, né? Treinei com as duas versões, tanto a de Bibarel como a de Pidgeot. Mas eu tava um pouco inseguro porque eu imaginei que teria muita mirro e eu não tava sentindo que eu tava tão dominando o deck como dominava a Giratina. Então eu viajei, aí falei, vou levar meu baralho aqui de Giratina ainda. Vai Que bom que. que você levou. Foram os dois únicos baralhos que eu levei, né? Então eu falei, vou levar, vai que eu mude. E aí, bendita hora lá, que quase meia-noite, eu vi aqui a Liga Inter rolando. Foi na quinta-feira, né? Foi. E você tava jogando de Giratina, eu vi que tava indo bem no campeonato. Eu falei, meu Deus, isso é um sinal, eu vou mudar meu baralho e vou de Giratina. Fiquei até Tinha uma 1 hora da manhã pessoa montando o bem. baralho de novo.
Pois E é. decidi com a giratina. Tinha uma pessoa que estava muito bem no ranking, eu também estava indo bem, estava chegando lá no top. Maurício apareceu na live, rapaz, acho que eu vou jogar giratina. E aí foi o momento que eu falei, eu já tinha comentado antes, né? Eu disse, eu tô jogando giratina porque eu acho que essa é a aposta de Maurício e eu tô apostando em Maurício, né? Eu acho que giratina vai ganhar esse like. Se não for de Maurício, é outro giratina. E aí, simplesmente, Maurício aparece. Pá! Eu não esperava realmente, né? Eu imaginei que ele estivesse em trânsito, né? Em viagem para São Paulo. E aí, Maurício me inventa de aparecer e não, vou jogar de giratina. E, cara, que bom que isso aconteceu, tá? Porque foi muito boa escolha, né? Apesar de que o Charizard também é um deck muito forte, né? Muito poderoso. Mas a gente acabou vendo, né, que os Charizards ficaram para trás. A gente precisa até conversar, né? Tentar investigar o que foi que aconteceu. Né, que os Charizards eles não tiveram tanta sorte assim, né? Não sei, no pareamento ou simplesmente não tá numa boa posição no metagame. Ó, Maurício começou a abrir aí, tá? Maurício pegou o booster da direita. Foi isso, Maurício? Direita, foi da Pronto, direita. então pode ir seguindo, pode ir abrindo mesmo enquanto a gente vai conversando, tá? Pra gente ganhar Pronto. tempo, mas ele já conversou essa parte, né, que foi bem importante, que foi a escolha do baralho. Então, veja a importância de às vezes você levar mais de um baralho, né? Aqueles que você treina mais. E eu disse, né, nessa live que o Maurício falou que apareceu aqui, que, cara, ele treina muito de giratina, então tinha que jogar de giratina, né? E que bom que ele resolveu mudar de ideia. E a gente já teve um spoiler ali que veio uma outra rara, uma Fuarte, né? Uma Veio de uma. last É um part. Edge Slash. Maurício, põe um pouquinho mais para baixo, tá? Isso aí, obrigado. Aí, Aqui, melhor? exatamente. Sempre nessa posição assim Aqui. do Salamence, que vai ficar. Salamence não, né? Do Léo Stronda, que vai ficar bom pra gente enxergar, tá certo? Pronto. Antes da gente seguir pro próximo ponto aqui da conversa, né? E Maurício abrindo aí outro booster, deixa eu agradecer aqui o Vitulino, que chegou, inclusive, já dando um subzão aí. Cara, valeu demais. 19 meses aqui no canal, tá? É um dos recordistas aí também, rumo, né, aos 2 anos, né, de sub aqui no canal. Vitulino, tu é parceiro demais, cara. Uma pena que eu não pude ir pro like pra poder encontrar com o Vitulino. Mas, inclusive, Maurício, mudando de assunto, mas agora perguntar. E aí, como é que foi de encontrar essa galera? Você pôde encontrar com o Vitulino? Você falou com ele? Não teve esse encontro? Como é que foi? Encontrou com alguém assim também da comunidade? Me falaram que tava uma galera da Bahia e do Bahia, literalmente, lá junto. Imagino que vocês estavam representando Bahia. E aí? Exatamente, fomos aqui, acho que em 7 pessoas praticamente aqui de Salvador. Muito legal. Alguns E com jogadores desempenho bom, novos, né? alguns jogadores novos, outros já de longa data, como o Caio, que tem até o canal dele aqui. Carlos, né? Que já tem, você que trouxe pro jogo também, né? Inclusive é bom falar isso também, né? Pessoal Ah, aí. eu sempre que eu tenho oportunidade eu comento, né? Que tipo, como é importante às vezes a gente tentar umas coisas meio aleatórias, né? Como eu que. Como surgiu tudo, né? Como surgiu esse canal, como surgiu a Liga Inter, né? Que é o torneio que a gente organiza aqui toda semana, né? E até como voltou Maurício pro jogo, né? Que foi uma mensagem que eu joguei em um grupo, né, de Feira de Santana, perguntando se tinha gente interessada em voltar a jogar Pokémon TCG online, né? Não era nem tanto físico, né? E Maurício foi esse cara de Salvador que respondeu no grupo de Feira de Santana que tinha interesse assim, ah, me coloca aí nesse grupo que a gente começa a jogar. E aí Maurício se animou, né, a jogar de novo. E que bom, velho. Se animou. Tá Boa, dando bom. boa Não escolha. sei, não sei se a esposa, né, que é uma pessoa muito querida também, pensa assim, né? Esse menino gastando tanto tempo, investindo tempo, dinheiro, né, no jogo, mas eu acho, acredito que quando é um jogo do coração, não tem jeito, né? É igual Bahia, né, Maurício? Tem territórios que não dá pra mexer. Isso aí não dá pra mexer mesmo, Então. Mas foi legal, cara, ver vocês lá representando, né? Muita gente da Bahia, né? Como o Maurício falou. não. Opa, e aí, Ian? Obrigadão por seguir, tá? Seja muito bem-vindo aqui ao canal. Então, muita gente de Salvador, inclusive a gente teve muita gente com resultado bom, né? A gente, se eu não me engano, Maurício, foram 3 da Bahia, não é isso? Que passaram pro Day 2, pro Day 2, pro segundo dia. Foram 3, foi o Lucas, Pedrosa e Adriano. E se a gente tava acompanhando eles, né? Toda hora a gente tava dando uma olhadinha. Batata tava aqui com a gente, tava pedindo pra estar acompanhando essa galera e a gente acompanhou. Valeu demais, Ruxa ADM, acho que é assim, né? Rux ADM, valeu demais por seguir. Tamo junto. Boa noite pra galera que tá chegando aí também. O Ferin que chegou. Opa! Conta mais. E aí, esse encontro com a galera, como é que foi? Bom, Carlos também foi bem, né? Lembrar disso aí, Sim, o que Carlos também, né? ele Meu pupilo que assim desgarrou completamente e o cara voou, né? veio mais Bonequinho aqui. Opa, uma opa!
Olha, Excalibur. Esse é o inicial que a gente meio que ignora, né? Cara, não sei se sair vai ver jogo em algum momento, tá? Mas é sempre bom ter uma pool interessante, né? Maurício também tava na dúvida se abrir ou não nessas boxes, se vende. E eu o convenci, não só pra live, tá, gente? Mas eu o convenci porque eu acho que vocês concordam comigo. Essa coleção, ela vem muita coisa legal que eu acho que é interessante fazer pool dela, né? Manter na pastinha aí, né? Guardar pra poder jogar, né? Porque vem os itens ancestrais, né? E os itens futuristas aí. Acabei de falar em um. Já veio um que, inclusive... É útil, né? É, já um must. E ó, é mais um X. Um Marshalled X. Muito bom. Você falar isso do Skellige com o Cocoavó existindo logo do lado. Cara, Eric, me surpreende você tá aqui falando mal do Cocoavó. Eu pensei que você defendia o Pato Samba. Era do time do Pato Samba. Eu não gosto, né, do Pato Samba. É, tanto, mas eu acho que eu não gosto mais é do Carajé, do Jacaré mesmo. A Carajé, do Jacaré. Capaz de ver, olha, o Jacaré é porradeiro. Será que vai ver jogo, gente? Sei não, hein? Bom, o Maurício vai abrindo aí, tá? Esse Edge Slash, eu abri bastante desses. Eu abri poucos boosters dessa coleção, mas já abri um monte desse Edge Slash. É até interessante a carta. Vale testar no formato selado, né? Se você estiver jogando algum formato assim de draft, alguma coisa do tipo, é interessante, tá? Mas não sei se joga. Essa Veluza joga. Eu tô querendo montar uma versão de Shenpao com a Veluza, tá? Tem gente colocando no lugar de um Shenpao, colocar essa Veluza, porque se ela for nocauteada, ela passa as energias e ela pode bater bem forte, né? Se você tiver um Excalibur pra energizar ela, é muito bom. É bom que ela quebra os prêmios, né, no caso. Isso, você só vai passar um prêmio, né, pro oponente. Olha ele aí também. Ó, Jirachinho, bom demais, hein? Inclusive, Maurício, aproveitar que você abriu esse Jirachi, né, a gente falou também ali do Shenpao, uma versão diferente e tal... Conta agora pra gente como é que foi o primeiro dia, assim, o teu confronto com alguns baralhos. Você sentiu muita dificuldade? Teve alguma coisa nova? Alguma coisa que surpreendeu? A gente que tava acompanhando daqui, né? Nós vimos você subindo, indo muito bem. Depois acho que começou, acho que uma derrota ou duas, não lembro muito bem. E a gente já ficou naquela apreensão. Pô, Maurício tem que vencer todas agora pra subir. Uhum. E simplesmente também começou a vencer, acho que todas. É, e não parei mais. Foi. Conta aí. Foi, o primeiro eu comecei jogando contra como é a evolução do Gimmigo? O bichinho que bate Goldengo. Comecei jogando com o Goldengo. Não foi uma match difícil, né? Porque tipo, como o Giratina joga com PF, eu jogava com 3 PF no caso. Uhum. Facilita um pouquinho, né, até o final do jogo, né? Porque sempre tem aquele combo no final com Roxanne, PF, e aí você acaba que deixa o Goldengo sem comprar as cartas. E aí ele começa bem, mas depois ele perde o fôlego por causa do PF, da Roxanne, enfim. Sim. Então é uma match é favorável, né, pra Giratina. Mas eu considero assim, né? Aí a segunda partida foi contra... Deixa eu lembrar aqui agora, mano. Tem como puxar minha... Eu posso até tentar olhar no Pokestats, mas eu acho que eles não colocam as matches, né? Eles só colocam mesmo... A gente teria que, na verdade, procurar seu oponente e ver com o que ele tava jogando. Tem! No Pokestats tem. Se você olhar no meu, tem toda a listinha aí. Tem? Então deixa eu abrir aqui, pera lá. Vamos ver. Eu lembro dos jogos, eu lembro praticamente todos, né? Como é que foi? Não, até porque assim, quando a pessoa vai pro segundo dia, aí o negócio muda, né? Tipo, se fosse só o primeiro dia, acho que talvez você não esqueceria, né? Mas foi bastante partida, então tranquilo. Esqueci, tá? Vamos lá. A terceira eu me lembro que foi uma Gardevoir, né? E aí foi que eu tive a minha primeira derrota. Mas foi bem apertada ela. Durou 40 minutos a primeira partida. Depois não teve como terminar a outra, claro, né? Aí, tipo, foi decidida por um prêmio, assim, né? Uhum. Eu comecei bem e fiz a tática que eu deveria fazer. Que é sempre... tentar ir pregando as quilhas do oponente, né, deixando ele com o mínimo de draw possível. Sim. E no final tentar travar ele com Roxanne e PF, né, a gente sabe que a Gardevoir precisa da precisa da habilidade dela pra poder energizar, né. Uhum. E aí foi exatamente o que eu tentei fazer, né, na penúltima jogada eu dei um Roxanne e PF, tava faltando 2 prêmios, né.
Tá falando três prêmios no caso? Aí fui pra dois prêmios. Deu Ox MPF, ataquei e fui pra dois prêmios. Só que aí o cara pegou duas cartas, ele não tinha nenhuma quilha em campo, nem um Gardevoir. E veio um Worker na mão dele entre as duas cartas. Então ele conseguiu sair da primeira Roxane. Uhum. E depois eu fiz a mesma coisa, quando ele faltava apenas um prêmio, né? Tipo, se ele não conseguisse quebrar o estádio ou comprar algo, também seria vitória minha, no caso. Deu outra Roxane, então, pegou duas cartas. Isso é legal, aí até separa pra gente comentar que tu jogou contra isso. joguei você foi na última... A única partida que eu joguei foi contra isso, mas foi o deck do Cloth, tá? Cloth e Electrode EV. Só foi pra te dizer, ó, tô com um Pokestats aqui aberto, tá? A primeira partida você lembrou que foi um Goldengo, a segunda a gente também não consegue ver. A primeira, a segunda e a quarta, eles estão marcados com aquele bonequinho de substituição. Me lembrei, foi um Snorlax Stall. Pronto, que é uma ótima partida pra gente comentar, né, que o Giratina ele tem uma certa vantagem, né, em acabou cima, a, primeira, porque... a parte da direita, tá? Acabou a direita. Mostra aí, Maurício, quais foram as outras raras do lado da galera que apostou da direita, tá? Então a gente teve um Malchaud X, um Scalidige X e um Aegislash X Full Art, tá? Então a galera que apostou aí no lado da direita, tá? Tá competindo aí com essa box e a gente tem algumas holográficas, né, que ele separou ali também, que a gente pode usar pro desempate. Então separa lá, Maurício, lá em cima, e tu pode já começar o lado da esquerda, tá? E aí vamos comentar dessa partida de Snorlax Stall, que ela é interessante. Porque eu joguei a primeira vez contra o Snorlax Stall de Giratina e, assim, eu cometi erros, mas eu sei que se você já conhece o baralho, eu acho que é tranquilo, né, pra você passar e vencer. E você conseguiu isso, né? Você concorda? O jogo é o seguinte, eu concordo. Tem uma match boa, relativamente boa pra Giratina, por quê? Você não pode descer o Kunf. Se você der a sorte de começar com a Giratina, você fica com ela na frente e não muda nunca mais. Em algum momento o cara vai conseguir puxar com a Erika algum Pokémon de sua mão pro banco e tudo mais. Mas a questão é você ir dando ataque, energizando a Giratina, atacando com o primeiro ataque, que é bota na zona perdida duas cartas, e tentando achar o Chorus, né? Usar. E aí você fica com os recursos na mão, tenta guardar o máximo possível as substituições, né? Porque nosso substante usa mais ou menos umas 5, entre dois suítes e dois carrinhos e tem ainda as três energias, né? Que dá pra poder sair do banco. Olha, vem um do... Não, achei que era um... Não veio nada. Eu achei também que era um outra rara. Então deixa eu aproveitar... É bom, pegador de Pokémon ali é legal. Deixa eu aproveitar aqui esse rápido espaço na nossa conversa pra comentar que teve um amigo teu, Maurício, que ele pediu aqui, ó. Pede pra Maurício mandar um abraço pro amigo de apelido Cretino de Brotas. Ele que ensinou Maurício a jogar nos anos 2000. Pô, ó, resgatamos aí mais história, tá? Se eu trouxe Maurício de volta pro jogo, tem um amigo aí que merece um abraço e que colocou Maurício no jogo. Ah, rapaz, isso aí é Helder, rapaz. Aí, acertou. Um abraço pra Helder aí. Helder Azevedo. Valeu demais. Obrigadão pela presença. Amigo de infância aí, inclusive ele jogou comigo. Pokémon, quando o Pokémon se iniciou lá em... quando? 25 anos atrás? 24 anos atrás? Não sei. Isso foi... 2000 é bem antes. 2000 bem antes de Black Knight. Eu tô errado. Isso aí foi lá no comecinho mesmo do jogo. Opa, olha aí. Isso aí é o quê? É o Steelix, né? Com arte alternativa. É. Muito bonito, isso. Tá? Joga nada, mas muito bonito. Boa noite, Léo. Chega mais. E aí, tudo bom? E brigadão pro Felipe Cajado, que acabou de dar um sub aqui de presente. Brigadão, tá? Valeu demais. Tá seguindo também o canal. Brigadão por seguir. Chegue mais, chegue junto. Muito obrigado. Esse cara aí, eu fico em 20º, eu não conheço não. Conhece nada, né, Léo? Nem um pouquinho. E aí, Todd, tudo bom? Também não conhece? Como é que vocês estão? Tudo bom? Cajado é descarado. Aí, vamos lá. Então falamos, a gente tava falando, né, da partida do Snorlax Stall, é tranquilo, né, pra Giratina, e a gente já comentou também a terceira, né, mas pode continuar, segue aí. Exatamente, então é você ficar dando um ataque da Giratina, né, primeiro buscar Abissal,
E depois ela dá 160, né? Então ela vai matando os Snorlax. Se, é, o que, quando ele colocar um Snorlax que tem a, o pingente, né? Você vai ter que evoluir em algum momento, não tem jeito. Mas nesse momento aí, provavelmente, você já tá com várias energias na giratina e não vai fazer falta você tá, tá atacando com um ataque de mesmo perdendo as duas energias, né? Agora a gente viu o Gabriel, né, que foi o único brasileiro no top 8 jogando também de Giratina. E, cara, ele resistiu muito. Teve um jogo que ele resistiu, ele não evoluiu mesmo e conseguiu ainda passar por cima do, do Snorlax. É, eu acho que, assim, tem que estudar, tá? Se você tá jogando com baralho, estude bem essa partida, porque é uma partida técnica, né? Mas é como o Maurício tá falando. Vai atacando com o Giratina até um momento que talvez você precise evoluir. Não tem jeito, e se for para conseguir, né, um nocaute, tá valendo a pena, né? Muito bem, então falamos da partida. Um deck engraçadinho. Hã? É um deck engraçadinho com esse negócio aqui. Ah, pode dizer. Falamos da terceira partida, né? Da primeira, segunda, terceira partida. Quarta partida foi o Felipe Huang, também tá aqui com Other, né? Então eu não sei o que é. Foi um Zorobox. Zorobox, ponto. Foi um difícil porque foi um tie, né? Foi um empate. Foi teu primeiro empate. Olha, opa, que velho! Opa, opa, olha! Mãozinha! Mãozinha! E veio ainda ali também, né? Um arte alternativa Garbodó. Do Garbodó. Muito massa, cara. Esse booster aí foi o booster abençoado, hein? Muito bom. O booster da mãozinha. Foi um sucesso lá, né? A mãozinha, a galera lá comemorando. Cara, eu acho o Iron Hands, inclusive, muito forte. Tá muito bom mesmo. É, mas eu achei até estranho, né? Tipo, teve um momento lá que parecia que a galera esqueceu que o deck é Mirai, né? Colocou em evidência realmente, tipo, o Iron Hands e acabou. E ele realmente é monstrão, né? Não tem jeito. Eu confesso, até na live eu comentei assim, que eu fiquei até... Deu um negócio no coração, sabe? Uma coisa meio ruim, assim, que veio umas lembranças da época de ADP. Esse negócio de comprar um prêmio a mais, né? Assusta às vezes um pouquinho. E eu acho que ele vai continuar dando trabalho, tá? Eu acho que essa carta é excelente. Inclusive, eu já tenho interesse, tá? Nesse Iron Hands aí, de negociar com o Maurício. Tô atrás de um pra confiar em tudo que é deck. Então, se não tiver... Porque eu sei que o Maurício já comprou um. Não sei se ele vai querer usar mais um. Talvez eu fique com dois. Se eu tirar mais um, eu pronto, vamos ver aí. Essas TM que também, ó. Elas vão aparecendo aí. Cara, é, TM jogou também muito, tá? Durante o like. Uhum. Tá? Eu não sei se você chegou a ver muito disso, tá? Mas na live a gente viu muita gente usando, né? De forma... Como uma tech, né? De forma bem técnica mesmo. Né, usando essas, a Devolution, teve acho que uma outra TM também, mas principalmente a Devolution foi uma das que a galera mais utilizou. Tá, mas voltando lá, a partida então do empate. Então, é o dos Zorobots. Eu fiz uma tática, eu comecei o primeiro jogo com uma tática errada. É, tipo assim, eu não tinha conhecimento pleno do deck do Zorobots. E acabei que não desci uma Giratina, mas o correto era descer uma Giratina que dá pra poder ficar atacando pelo menos uns dois ataques com ela. Uhum. E acabou que eu perdi muito recurso de energia atacando com o Greninja, tendo que atacar o Greninja na frente, eu só tenho um Cramorant pra poder bater. É, o Seblai também só batia na frente porque o cara sempre conseguia descer um Manaf e um Girat. Sim. Sempre conseguia descer um Manaf e um Girat. E como eu tava à frente do jogo, meus Counter Cast não funcionava. E aí chegou um momento que faltava um prêmio, mas ficou faltando uma energia de grana pra poder atacar com a Giratina e não conseguia atacar. Ou seja, tive que ceder a partida, porque eu sabia que ia perder. Aí eu cedi a partida, mesmo estando com dois prêmios à frente ainda. E aí na segunda eu meio que já tinha... Exato. E na segunda eu meio que já tinha pegado o macete de como é que era o jogo e consegui ganhar. Não deu muito trabalho, assim, a segunda partida. Mas aí, eu acho que deu bom misplay. Conseguiu vencer, ficou nisso, mas aí mesmo quando você tendo concedido, né, a primeira partida, devido ao tempo, acabou sendo um empate, né? O seu primeiro empate. Isso, acabou sendo empate. Não deu pra terminar a terceira partida, não. Né? Acabou sendo empate. Beleza. Aí a gente fala agora da, ó, mais uma aí, mais uma ferramenta útil, né? Futurista aí, a cápsula. É bom ter quatro dela, né? Sempre na pasta. Que nunca se sabe até quando pra ela vai passar também, né? Acho que a galera vai começar a procurar essa cápsula aí pra poder fazer trocas. Acho que também vai ser bem legal. É, e aí a quinta partida tu jogou contra um Giratina, né? Um Loshitina. E então foi uma Mirror Match, e nessa Mirror Match você venceu. Já na sexta partida, foi também um Giratina, e nessa você acabou perdendo.
Então, assim, o que é que você sentiu de diferença? Houve alguma tech, alguma coisa que ou foi azar? O que foi que aconteceu nessas duas partidas, né? Na quinta, na rodada e na sexta? Não, eu, tipo assim, a primeira partida que eu venci, eu consegui ganhar as duas partidas, né? Meu deck rodou plenamente, né? Então, não tinha nada que reclamar. Agora, tem algumas táticas que você tem que fazer jogando contra a Giratina, que às vezes você quer pegar prêmio mais rapidamente, só que se você ficar com três prêmios, o cara já entra com a Roxanne, você fica sem recurso, então você tem que saber lidar com isso, tá? Então, às vezes jogar um pouquinho atrás é até melhor. Uhum. Contra a Giratina, deu bom. Aí eu consegui as duas partidas. Já na outra, rolou até um problema, né? Uhum. O meu oponente, que ele jogava muito lento. Ele jogava muito lento mesmo. A primeira partida demorou mais de 30 minutos. Jogou mais de 30 minutos. Eu embaralhava aqui as cartas. Ele queria embaralhar da mesma forma. Passava 10 vezes embaralhando o meu baralho. Tipo, sem necessidade nenhuma. Aí no segundo jogo, como ele já tinha ganhado a primeira, ele continuava jogando da mesma forma. E eu pedi pra ele agilizar um pouquinho, falar assim, ó, não precisa você ficar embaralhando meu baralho, ou então você embaralha e eu corto só, entendeu? Uhum. Ele era um sul-africano, cara. Ah, a galera e tá aí zoando ficou... aqui, dizendo que foi o Thord. Não, galera, o Thord não tava Giratina, não. E ele tava todo travado, ele não tinha o que fazer, ele não tinha conf, só tava com o Sebai, aí demorava, ligava uma energia, demorava um tempão pra dar um boss... Tentar deixar alguém, algum stall no meu. Mas eu conseguia logo em seguida substituir ou fazer alguma coisa, que meu deck tinha rodado bem nessa partida aí. Então ele não tava jogando. O último slide. O último booster. Pronto, então temos uma definição aí. A gente continua a comentar, mas puxa só aí as ultra raras pra gente ver. Vou tirar isso aqui. Então foi três de cada lado. Então, foi acho três que... de cada lado. Agora sim, tá? Como é que a gente vai definir isso aí? São uma X, né? Do lado esquerdo? Foi só o Iron Hands? Do lado esquerdo só foi o Iron Hands, né? Pois é. Uma só X. Que em valor, tá? E quem assiste aqui as lives sabe que eu sempre coloco o valor, né, da carta como o peso. Então são três ultra raras de cada lado, mas não tem jeito, tá? O lado esquerdo, ele venceu por conta do Iron Hands. Iron Hands, eu não sei quanto é que ele tá no momento, mas eu imagino que ele já esteja chegando aí pelo menos na faixa dos 100 reais, tá? Dos 100, 120. Se somar 5, não dá a mãozinha. É sobre isso, Vavá, exatamente, né? Se pegar as outras lá, a gente não chega no valor do mãozinha. Então, mãozinha fez o lado esquerdo aí vencer, tá? Então, parabéns pra quem apostou aí, tá? Do lado esquerdo. Eu também estava contando as holográficas para a gente poder fazer um desempate, mas isso acabou, acho que esquecendo de separar, mas não tem problema. Tá? Então a gente teve mais também holográficas do lado esquerdo. Então se mesmo que fosse assim, três ultrararas de um lado, três ultrararas de um outro, a gente teria ainda uma vitória, tá? Lá do lado esquerdo. Então deixa eu entregar aqui a pontuação desse palpite e já vou puxar, tá? Galera, o próximo. Então, pô, perdeu nessa? Fica triste não e gasta os pontinhos aí agora na próxima aposta, tá? É no mesmo esqueminha aposta, tá? Quem é que vai vencer, lado direito ou lado esquerdo? Vocês têm 5 minutos para ir aí apostando, tá? Já está valendo, inclusive, essa aposta. É o tempo que o Maurício vai abrindo aí a outra box e a gente vai voltando a comentar aqui. Então, Maurício, assim, foi lento o oponente, mas deixa eu tentar imaginar o que aconteceu. Ele vence, mesmo assim, ele venceu a primeira partida e por conta dessa lentidão você não conseguiu voltar pro jogo a ponto de empatar com ele e é isso, vencer, aí ele acabou vencendo de 1-0. Foi isso? Aí o que aconteceu, né? No final do jogo, tipo assim, uns 2 minutos próximo de terminar o tempo da partida, né? Eu ia jogar minha vez, né? E só ia atacar com o Greninja e passar. Que aí daí eu teria mais 2 turnos e com mais esses 2 turnos eu conseguia ganhar, entendeu? Porque não tinha, sim, mais nada, era só quicar o resto da mesa. Eu faltaria um ataque com o Seblar e mais outro. E daria pra poder acabar com o jogo, ele tava meio travado. E na hora que ele deu um Roxanne, né? E eu peguei, eu vi um Chorus e ainda comprei outro Chorus na próxima carta. Aí eu fui usar o Chorus, usei e tal. Na hora que eu ataquei ele, peraí. Duvidou do como tava a minha mão, da quantidade de cartas. Só que tava tudo ok, né? Uhum. Aí esses 2 minutos que eu tinha pra poder só atacar e passar,
Acabei perdendo o tempo, ao invés de chamar o juiz, isso aí foi uma coisa que eu nunca mais faço, tá? Exatamente. Fiquei explicando pra ele o que aconteceu e ele concordou que tava tudo correto, que não tinha problema nenhum, que a quantidade de carta. Só que eu perdi o tempo e quando eu ataquei, passei a vez, né? Aí ele foi fazendo a jogada dele e falou pra mim, meu turno 1, né? Seu turno 0 já passou. Eu falei, não. Como assim? Eu tava explicando pra você, eu não vi, não ouvi falando nada no áudio lá. Isso. E que tinha acabado, porque eu parei meu tempo, fiquei gastando aqui explicando pra você o que tinha acontecido. Só que ele insistiu com isso, eu chamei o juiz, eu expliquei a situação. O juiz perguntou pra ele, você ouviu, perguntou pra o oponente, né, se ele tinha ouvido o tempo acabar, ele disse que sim. E ele não me disse nada, Ele não me disse nada, então... Aí eu falei, ele não me disse nada, aí o juiz falou assim, ó, você tinha que ouvir, eu perdi meu tempo aqui explicando pra ele. Enfim, tentei fazer explicar a situação, chamei outro, o Red, Red Judge, mas não deu certo. Putz. E aí, acabou que ele ganhou, né, era pra ser empate a partida, não tem problema, depois deu tudo certo. Cara, porque assim, não, deu tudo certo, mas até questão de leitura do juiz, tá? Por exemplo, eu sou juiz, se você me chama, eu vou lá, eu vejo essa situação. É uma batalha entre dois Lost Chinas, a gente sabe mais ou menos como os decks se comportam. Cara, pra o cara tá com uma vitória só, tipo, ganhou uma partida, claramente a gente percebe que houve alguém fazendo slow play. E o que é que aconteceria numa partida pra poder... ficar para 1-0 só uma partida de dois Lost Chinas é muito esquisito, né? E aí teve ainda toda essa situação, você chamou, foi explicar. É uma pena que a leitura do juiz tenha sido essa, tá? Inclusive ter chamado o Red Judge e não ter havido aí uma punição, né? Ou algo do tipo, porque é ok que assim, a situação do jogo, né? Quando o juiz chegou para entender, a situação do jogo tava ok. Assim, realmente era uma partida que tava em andamento, né? Que houve o final do tempo, né? E que deveria ter seguido. Mas esses detalhes da lentidão deveriam ter sido levados em consideração, já que houve uma paralisação, né, na partida. Cara, é uma pena, tá? Eu concordo com muita gente que tava aqui na live, né, do like, que a gente precisa dar uma... tem que dar uma atualizada na cabeça desses juízes brasileiros, porque não é que eu tô defendendo o Tord, tá? Muito pelo contrário, eu entro nessa onda da galera também que fala, pô, o Tord joga devagar mesmo, a gente vê isso em live, beleza, mas, cara, tem situações... Opa, olha aí, ó, uma vitalidade da professora... Full art, lindona, tá? Excelente, cara. Começou muito bem aí o lado da direita, tá? Dessa segunda box. Eu acho que tem momentos que os juízes erram mesmo, tá? Os juízes brasileiros estão errando, né? Que é a grande maioria, né? Nesses eventos. A gente já tá vendo, assim, todo o torneio ter situações absurdas envolvendo, né, os juízes, né? Todas as transmissões que a gente assistiu. Teve o caso, assim, eu sempre vou falar do caso da Ju, tá? Pra mim, eu acho que nunca vou superar o que aconteceu com a Ju, né, no regional de Curitiba. Então, foi um absurdo, né, esse tipo de atitude mesmo, né, que fica faltando, na verdade. A gente cobra a atitude do juiz, então eles estão devendo ultimamente. E eu acho que falhou também, cara, o deck de Skelly Digi tá pedindo pra Maurício montar, tá? E foi assim, ó, ultra rara atrás de ultra rara. Imagine a felicidade de uma criança que tivesse comprado essa box. Esses dois primeiros puxos aí, duas ultra raras, bom demais, hein? Pena que essa daí é meio fubenga, né? Mas tudo bem. Ah, aquilo com a Ju foi canalice pura, mano. Pois é, então é assim. Às vezes a gente chama o juiz e ocorre isso, mas Maurício também vacilou e ele já notou isso, tá? Que ele deveria ter chamado o juiz antes, né? Tava muito esquisita esse jogo dele. Mas, cara, que pena, tá? Que ocorreu essa partida com uma derrota, porque acabou que foi meio que assim, a sua... uma derrota do Day One que não deveria ter acontecido. Talvez o seu rating deveria estar lá em cima, né? Se essa partida tivesse se desenrolado melhor. Mas, enfim. Que bom que no final das contas deu certo. E aí a gente vai partir para comentar a sétima e a oitava partida. E aí eu vou lhe fazer uma pergunta. Cara, Gardevoir não tem vez não contra o Giratina? Você que, inclusive, jogou também por um tempo, né, de Giratina, porque os dois oponentes perderam, né? Foi que aconteceu? Olha, essas duas guards não tinha Girate, tá? Então foi o que facilitou minha match. Então. Não acreditou no Girate. Olha, veio um. Veio um negócio de Bingo, rapaz, com a arte alternativa, hein? Olha aí. Aí sim. Que tem que achar agora o Game Go
pra ficar bonitão. Quem sabe do outro lado vem o Game Go aí. Mas, cara, bonito demais. Esse lado carta, tá bom demais, viu? É só ele e a professora, tá? Já valeram muito aí da box, que são duas cartas jogáveis, tá? Então, ó, o meu Vavá falando, não tinha Jirachi e provavelmente não tinha Cresselia, né? Porque Cresselia, a gente viu Cresselia jogar muito, né? Gardevoir era uma aposta muito forte também de vencer, né? O like, e você simplesmente assim atropelou as Gardevoirs que apareceu pela sua frente. Então, quando eu tento jogar contra Gard, se não tiver o Jirachi, facilita, porque eu não ataco de início, eu evito. Até o pessoal às vezes fala assim, vamos trocar de Cramorã logo, mas eu prefiro dar o ataque da Giratina, porque a Gard lá demora mais um turno, normalmente, pra poder atacar, né? E eu agilizo e quando esse condão começa segundo, né? E aí na minha segunda vez eu já praticamente consigo já atacar de Sableye. Aí que começa. Dá bom, né? Sim. Então eu sempre tento essa tática. Ou então, quando ele começa mal com um ou dois rounds só, aí eu penso em atacar de Cramorant já, mas eu geralmente prefiro trabalhar mais com o Sableye, no caso. Sim, entendi, com o Sableye, e aí controlar. Eu acho que assim, o negócio da Gardevoir é que se você quebrar a base dela, né, tipo, se vier distribuindo contadores muito rápido, né, em Hawks, em Kirlia, que tiver, você acaba quebrando o deck, né? Ele fica muito frágil. E é isso também, né? Você tentar sempre pegar as Kirlia dele, pra poder deixar ele com pouco draw. Deixar com pouco draw e no final tentar dar Roxanne. E pass. Bom, teve uma pessoa que perguntou aqui, o Nodless, né? Conta a história da Ju em Curitiba, é bom pro pessoal ficar esperto. Ô, Nodless, ó, eu não vou entrar em tanto detalhe assim, tá? Pra gente não fugir aqui do nosso assunto principal, né, da live. Mas aconteceu um problema com o oponente que a Ju tava jogando, né? Ele acabou fazendo uma jogada indevida e a Ju acabou não ganhando vantagem, né, por essa situação dessa jogada indevida. Então ela acabou perdendo uma partida que era muito importante, né, para seguir no top, e o juiz ele fez a partida seguir quando não deveria, né? Deveria ter resolvido aquela situação, ter verificado na gravação do vídeo, né, da transmissão, para poder chegar, enfim, usar o recurso que fosse para poder chegar a uma resolução mais justa, sabe? Então, gente, sempre chamem o juiz, mas sempre também estejam muito atentos, porque o que eu tô dizendo, né, que os juízes precisam, sei lá, dar uma atualizada também aí na galera, porque eu acho que eu quando eu tiver à frente, tá, de uma partida dessa, se um dia eu tiver uma oportunidade, eu vou tentar estar atento ao máximo de detalhes possível, e não voando assim, olhando e tal, porque como é que você tá olhando para uma partida acontecer? Cada movimento, os movimentos eles são, de certa forma, assim, poucos, né, porque você não tá jogando, você só tem que acompanhar o movimento do jogador, você não tem que estar preocupado com mão ou coisa do tipo. Então, errar nisso, eu acho que é muito absurdo, sabe? O juiz tá ali na frente e deixar passar esse tipo de coisa. Então, chama sempre o juiz, mas também fica sempre atento, porque se o juiz não vê uma situação, tá? Você é quem tem que chamar, você é quem tem que avisar, e pior é quando não é uma partida que é transmitida, né? Eu tava até comentando com a galera, brincando, né? Assim, pô, será que o Maurício não foi convidado para poder transmitir uma partida dele, né? Eu já sei a resposta, a gente já conversou, e opa, veio aí um Altaria X. Isso, Altaria X. Um dragão aí, X. Eu até achei estranho, disse, pô, Maurício tá tão bem, será que não foi convidado? Mas ele falou, né, Maurício, que não foi convidado. Mas assim, em outros momentos, Maurício já falou que, pô, prefiro não ir e tal, talvez eu fique tenso, né? Acho que nos outros eventos que a gente tava junto e que eu perguntava, eu acho que eu via mais ou menos alguma coisa assim. Só que, cara, sinceramente, hoje em dia, eu acho que vale a pena a sua partida ser transmitida, tá? Porque pelo menos tá registrado ali tudo que tá acontecendo. Então não tem slow play, não tem erro, não tem isso, porque o juiz vai ter que olhar aquilo dali. Apesar de que a gente tá vendo que nem eles estão levando em consideração, às vezes, o que tá na transmissão, né? Que é uma pena. Cara, eu não sei o que, é que esse Larry novo faz. Tu pode ler pra mim, por favor? Voxlary? Sim. Quando você jogar este Pokémon da sua mão para evoluir um dos seus Pokémons durante seu turno, você poderá comprar 3 cartas. Se tivesse uma rede, né? Seria muito bom. E o ataque é durante o próximo turno do seu oponente. Se o Pokémon defensor tentar usar um ataque, seu oponente jogará uma moeda. Se sair coroa, aquele ataque não acontecerá nada. Uhum.
Beleza. É, vamos seguir então, a voltar aqui ao comentário. O Avatar estava falando assim: aquele Admirage Step salva demais também, tá? Mesmo sem o setup, só do fato dela puxar 3, né? Ajuda muito o setup. É, eu concordo, a gente viu isso acontecer muitas vezes, mas assim, se também você abrir brecha para o oponente, né, que tá de Giratina, já ter desenvolvido a Lost Zone dele, né, não sendo, né, como foi a resenha do like aqui nas transmissões, mono. Cadê o. É, foi o tal do Pedro, né, que tava defendendo, monoconfe, não existe isso, tá? É, chegou um amigo aqui, né, que ele acompanha sempre. O Vava já tá aqui rindo. O Monoconf, ele chegou falando que, pô, eu tô jogando de Monoconf e tem dado certo. Cara, não dá. Não dá certo Giratina de Monoconf. Isso aí é balela. Então, assim, não sendo Monoconf, né, e você desenvolvendo bem a Lost Zone, cara, eu acho que realmente é como o Maurício tá falando. Você vem com o marcador, com o Sableye, e aí você acaba destruindo, tá? O setup da Gardevoir, mesmo que ele tenha adiantado com o Mirage Step. Eu acho que é por aí. É porque você tem que ir atrás das skills que compram, né? No caso. Que atacar, porque é trocação, ele vai colocar energia na guard e vai ter que botar contador de dano. E aí você vai ficar até nessa trocação. Então é melhor você pegar logo as skills, que não consegue evoluir nem pra guard depois, e tentar dificultar o jogo dele. Isso aqui pegou muita gente de surpresa, uns snorks da vida, né? É. É, eu acho que eu vi comentários, né, de que o Minor jogaria, mas eu não vi ninguém utilizando, eu não recordo, né, não sei se a galera que tava aí, o Vavá, que tava assistindo também o like, se viu alguém usando o Minor. Agora, você viu ele sendo usado em quê, Maurício? Como é que foi Pra jogar a contra o situação? Stall, o Snorlax, principalmente. Lê aí a habilidade, por favor, Porque, pra galera. aqui ó, habilidade. Uma vez durante seu turno, se esse Pokémon estiver no seu banco, quando você ligar uma carta de energia da sua mão a este Pokémon, você poderá trocá-la pelo seu Pokémon ativo. Então ele vai para o ativo, então você consegue tirar o Pokémon da frente, já que tá lá no stall, né? E você ainda consegue bater 20 para cada custo de recuo. Aí o Então, os nossos Snorlax tem 4 tem de custo de 4. recuo. É interessante mesmo, e por uma energia. Então, realmente, né? Se o stall começar a aparecer com mais força ainda, né, no formato, realmente vai ser uma boa tech, né, usar esse Minion. E aí ele bate 80, né? Vai 160 e o Snorlax tem 50, 150 de. É, e como o Vavá lembrou, né? Ele bate na fraqueza do Snorlax. Ele é É. tipo lutador. Ó, outra coisa excelente aí que você abriu, tá? Calda Brado. Inclusive eu tô Dado. querendo pra Gardevoir. Depois tu dá uma olhada aí quantas abriu. Tá aqui o teu Beleza, interesse. já vi quem mais. O Vavá é fofo, joga muito. O fofinho joga Então, lado demais, velho. direito foi esse aqui. Foi São bom, viu? quatro ultra raras, tá? 3 X e é uma X de arte alternativa e uma professora, né? Sada aí de arte. Não, não é arte alternativa, mas ela é full art, tá? Então, muito bonito também e valendo demais aí esse lado, hein? Quem apostou no lado direito dessa vez, talvez tenha tido mais sorte, ó. O Sonic, que é bom nas apostas, está chegando agora. Buenas noches para os amigos, parabéns pelos comentários do evento e também parabéns pelo resultado. Tá aí, ó, Maurício. Então, parabéns, Valeu, um né? E abraço aí passa pra também. Sony, brigadão aí. Chegou a Não cumprimentar o encontrei com Sonic? ele lá. Encontrou? Não Ah, que legal. encontrei. Não encontrou? Ah, que pena. Procurei, teve um momento que eu estive lá com o Todd procurando ele e não achei. É que também como o Sonic estava jogando, né, no primeiro dia, então ficou difícil. E no segundo você jogou, então foi complicado, né? E no terceiro ele estava de espectador, mas eu acho que você ficou de casa, né? Você acabou, não sei se foi para ou foi Não pro. consegui me inscrever no Cup. Ah, no Cup. Acabou as vagas. Entendi. Eu ia jogar, mas não me inscrevi. Eu e o Aproveitei. Augusto caçando o Sonic. Ah, inclusive, também eu vi foto, né, do Augusto com o Toy. Pô, que maneiro que vocês conheceram o Augusto, né? Que é uma figura e tem ajudado muito, né, Maurício, aqui a comunidade de Salvador. Cara, muito gente boa, né? Uma força que a gente teve, né? Uma surpresa também esse ano, né? Que é o Augusto aí dando um suporte muito grande, né, com a comunidade aqui de local da Bahia. Não só de Salvador, tá, mas também daqui de Feira de Santana. Ele já organizou um evento de trocas de cartas. Ele já conversou, né, com o lojista também. E vai me ajudar com a liga que a gente vai começar aqui muito em breve, né, a liga do outro shopping. Eu acho que vai ficar bem legal. Então é isso. É, pena que não encontrou com o Sonic, mas fica aí pro próximo evento. Tava difícil assim, era Sonic. Tava sendo muito. Como é, os paparazzi estavam atacando. O que foi que aconteceu? Você se escondeu. Terceiro dia eu fiquei um tempo com o Kenobi, mas fiquei andando pelo evento Olha, tem que torcendo. ver alguma coisa.
Ó, brilhou. Brilhou, vamos ver. Vamos ver o que Belezinha, a ferramenta é. ali. Um Um Rupa X. Rupa X. É um X, né? É, É mais um vamos lá. pra pool. Vamos ver se vamos chegar a uns 4, uns 4 X desse lado. Pô, aí sim. Ah, eu fui falar X, a Alexa tá achando que eu tô falando com ela, tá? Não sei se alguém vai ouvir a Alexa aí falando no fundo. Ai. Mal quero dois pegadores de Pokémon, viu? Já tenho pedidos aí chegando. Tá, vamos seguir falando aqui, né? A gente parou nas partidas das Gardevoir, mas aí vamos ver se você lembra, Maurício, porque também tá com Other Deck aqui, tá? Essas duas Foi a última partidas. A partida última partida, não, no nono difícil. round, que foi Ah, um contra o giradinho, Ian pai. Fukuda. Mas eu acho que eu sei a resposta para isso, né? Que você comentou. Que foi uma surpresa, né? Foi o Clauf com o Electroid, não é isso? Isso, eu achei que era um Lua Estronda, no caso, quando eu vi o Ancestral lá, o Capuz Bruto. Sim, que eu até Só que pedi, né, pra tu deixar ele aí só pra mostrar assim pra galera o capuz, né? Você mostrou na live agora há pouco, joga muito nesse baralho. Comente. Sim. Aí quando eu fui ver o Electrode, eu falei, caramba, nunca joguei contra esse deck não. Só Cara, que aí no deck primeiro bom. jogo tava aparelho, ele tava até um pouquinho na frente, só que no final, né, eu tava tentando dar o stall nele, ele tem esse exatamente com o Capuz Bruto, ó, ele tem três Aí. de recurso, pode ver aqui, ó. Ele tem 3 de recuo. Ou seja, eu jogo com 2 boys e 2 Countercat. E ele tem energias duplas somente, né? E 3 recuos normalmente, que são 2 carrinhos e uma corda. Ou 2 cordas e um carrinho, não sei. Isso. E aí eu tentei fazer o seguinte, né? Vou travar ele e ficar atacando esse Sableye. Aí fiquei fazendo isso quando ele tava na frente. Deu uma Roxanne. Só que nessa que eu dei a Roxanne, ao invés de ele comprar. Duas cartas só, ele acabou comprando três. E daí, quando foi o turno dele que eu passei, né? Eu tava jogando, quando foi o turno dele, eu vi ele comprando mais uma carta e eu olhei assim, eita, que Roxanne é essa? Tinha quatro Roxane cartas boa, na né? mão, eu falei, eita, tem quatro cartas na mão aí. Aí ele falou assim que achou que tinha dado um Iona, né? Tinha dado Iona. Nossa, velho, E caramba. E é aí um chamou de player lado. muito conhecido da comunidade, né? Mas, gente, essas coisas acontecem, tá? Então o Ian Fukuda errou, mas qualquer um erra, ainda mais na nona rodada, né, do É, torneio. Opa, olha aí, um nossa, velho, essa carta é veludo. muito linda, caramba. Se tu não for jogar de champal, eu vou querer isso aí, viu? Cara, essa carta é muito bonita. Nossa, Bonito. mas aí tu chamou o juiz e resolveu a situação, ou não? Comprar uma carta a mais e ver a carta é double prize, não tem pra onde correr. E aí ele tomou double prize. E nesse jogo eu consegui fechar, né? Ele tava meio travado, ele ficou um pouquinho até irritado com o jogo, dizendo que eu tava jogando lento. A gente conseguiu terminar as três partidas, tá? Mas eu não tava jogando lento, eu tava fazendo stall. Isso é realmente chato às vezes. Aí Colocar ele talvez tenha o tido essa Capuz Bruto sensação, e né? dando Sableye. Capuz Bruto dando Sableye. Ele achou que eu tava ganhando tempo, não, mas eu ia ganhar um jogo daquele jeito, entendeu? Sim, foi a sua estratégia. É, Então, é e aí. outra coisa que eu também comentei em live, a gente tem que falar sobre isso, tá? Tem jogador demais aí querendo velocidade nesse sentido, resolução da partida rápido, mas às vezes a forma de se ganhar é lenta, tá? Então, ó, mais uma merluzinha. É importante falar isso. Deixa eu só dar um rápido salve aqui a quem tá chegando, tá? Obrigado demais, tá? Por seguir o canal, Gustavo Amungos, valeu demais. Deixa eu ver aqui os outros comentários. Alexa chama o Samu, Alexa tocando me Carol chama essa misericórdia. Não, não vou nem dar ideia, viu, Todd? Diz aqui. Houve aqui um resgate de música. Gustavo, nessa live o resgate não vai estar ativo, tá? Mas você pode aparecer depois em uma outra live quando a gente estiver ouvindo música pelo Spotify e tu me avisa, tá? Que você pediu essa música aí, eu sei qual é até que a gente coloca, tá? Mas a água eu vou agradecer por você ter resgatado. Maurício, também se hidrata aí, tá? Toma um golinho d'água se tiver uma aguinha por perto. Ou levanta qualquer coisa e pega. Que a gente tá conversando, falando muito. Eu tô com a voz aqui um pouquinho fraquinha porque aula, né? A semana inteira. Acabaram já minhas aulas da semana. E aí tem jeito, né? A voz do professor falha. Nove rodada, o cabra já tá chamando o urubu de meu louro. Na quarta da Não liguinha eu já tô querendo ir acontece. pra casa, então. Teve uma jogada na penúltima partida, mas eu vou deixar pra depois que eu fiz. Foi minha vez de fazer uma besteira. Enfim, Acontece. aí na segunda partida meu deck não rodou bem.
E eu acabei desistindo logo pra poder dar tempo de jogar a terceira. E aí fomos pra terceira. E eu consegui rodar bem. E eu coloquei eu tentei jogar de giratina também. Eu coloquei logo duas giratinas em campo. É, porque o Electrode dele não conseguia me nocautear, né? Então, como ele colocou dois em campo, tentei pegar, trocar prêmio, entendeu? Dois prêmios. Sim. E ele não conseguia me nocautear e eu ia tentar de novo. Então foi assim que eu consegui ganhar. Mas tá aí, o Ian Fukuda, ele chegou, tá? Nessa colocação, né? Com esse deck, que foi uma surpresa. Agora eu já sabia que o deck era bom, tá? Eu não fazia ideia que teria realmente alguém corajoso, assim, a ponto de, não, vou lá, vou tentar fazer um bom resultado com esse baralho. O Sonic, inclusive, já tinha feito a propaganda pra mim. Ó, esse deck aí é muito legal, o deck do Clough com o Electrode. Ele viu que eu tinha salva a lista aqui, né? Que eu tava prestes a jogar com ele em uma das lives. Eu joguei, cara, eu gostei demais do baralho, tá? Assim, de cara, é porque eu gosto muito de jogar com condições especiais, né? É, quem já acompanha aqui há muito tempo sabe que sempre que eu tenho a oportunidade de jogar com um deckzinho de, principalmente, Monoprize, tá? Com condições especiais, eu acho muito da hora. Então tá aí, né? Um deck que surpreendeu. É, tu falou de cometer uma falha, Maurício, mas foi no primeiro dia ou não, né? Foi no segundo? Não, foi no segundo dia, na penúltima partida. Opa, olha, veio mais um X aí, ó. Confrágios. Confrágios. É. Beleza, então vamos começar então a falar sobre o Day 2, beleza? Primeira partida, então, tu jogou contra o quê? Tu sabe porque foi, aqui tá com o nome. Foi o Snorlax Stall de novo, outro Snorlax Stall. Esses Snorlax Stall, eles tentaram, tá? Tá aí, ó, Day 2 teve Snorlax Stall e a galera tentando ganhar de controle, tá? Teve, inclusive, um top 8, né, ou eu tô doido? Eu não lembro mais quantos decks do top 8. Acho que teve um top 8. Teve um. Mas e aí, como é que foi então essa partida? Foi tranquilo igual como você falou da primeira? A partida foi mais tranquila. A outra até que deu um probleminha que eu fiquei no momento que não tinha cores e eu ficava comprando carta e passando. Comprando carta e passando, chegando no meu momento, né? Uhum. E como ele não conseguiu descartar meus recursos com as irmãs Infortúnio, acabou que deu certo. Mas nessa não, nessa eu comecei com dois cores na mão e a giratina na frente. Então eu pedi pra ele começar. Aí já comecei dando cores e ataque da giratina. Depois cores e ataque da giratina, eu já conseguia usar o portão da miragem já no outro turno. Uhum. E daí eu consegui ficar com muita carta na mão, ele não conseguiu dar Ion logo no início. E eu consegui desenvolver o jogo. Esse aí foi mais fácil do que o primeiro. Ele desistiu logo, ele viu que não ia ter como ganhar e acabou desistindo. Consegui dar boss no... ele começou com Cramon Binabo, eu consegui dar os prêmios já, consegui dar boss no Rotom também, então esse jogo foi um pouco mais fácil pra mim, porque minha mão saiu muito boa também, né? Sim. Ah, que legal, então que bom que foi uma partida assim, tranquila vírgula, né, mas que o senhor conseguiu desenvolver, porque eu me assustaria de pegar controle logo de cara no Day 2, meu Deus, vai rolar, o sonho acabou. Se eu começasse com a conf, complicava, tá? Sim. Se você começar com a conf, uhum. Eu sinto muita dificuldade, mas é aquilo, não com o giratina, o maná. Tá? Não com o maná, pra piorar. Também seria terrível, pois é. Deixa eu ver aqui se tem algum comentário pertinente pra gente falar. O Sonic confirmou que sim, teve um Snorlax Stall no top 8, que foi o japonês, né, que é da Elite 4 de lá, isso mesmo. Foi o que falei, pô, pegar um Lost Stall se quebra tudo. Pois é. E aí, Xixel, tudo bom? Tá por aí as escondidas? E aí a gente vai pra segunda partida do Day 2, né, que foi um Ximpau. E aí? Ximpau tentando, né, aparecer com as novas versões, né, utilizando o Iron Hands, né, alguns utilizando Veluza. E aí, o que é que você encontrou nesse Ximpau? Foi tranquilo demais? Mas foi bom, tá? Essa partida eu consegui 2-0, foi com o Grant Mão, acho que é um dos principais jogadores. Só pra, antes de comentar, só pra você ver o resto da box aí, acabou aqui agora. Como acabou, vamos comparar. Então a gente tem aí o lado esquerdo dessa vez, foram duas X e uma Veluza aí, uma Veluza com arte alternativa, né? Só que do outro lado, né, do lado direito, a gente teve o Goldengo, né, com arte alternativa, veio a professora Sada Fuarte e duas outras X. Então dessa vez não tem jeito, tá? O lado direito...
leva tranquilamente aí, principalmente por conta desse moleque Goldengo e dessa Fuarte aí bonitona. Então, parabéns pra galera que apostou aqui. Deixa eu entregar a pontuação. E muita gente ganhou ponto agora, tá? Porque tinha vencido era o lado esquerdo. Já vou puxar aqui também o palpite da nossa última box, tá? Essas box, pessoal, o Maurício tá abrindo lá da casa dele, são as box da premiação, tá? O Maurício ganhou, ficou em 20º lugar, tá? Top 32, ganhou um case, né? Quatro boxes da coleção atual de Paradox e Fenda Paradoxal. E além disso, também tem a premiação em dólares, né? Que essa é a que deixa o jogador feliz, né? Que essa daí vai demorar, né? Acho que para Maurício receber, não sei. Inclusive, eu tenho até curiosidade, tá, Maurício? Queria que você comentasse um pouquinho de como é que funciona. Você ganhou, acho que o Toyd, eu talvez já tenha perguntado isso, né? Mas ganhou, eles entram em contato com você, você já entrega lá informações bancárias. Como é que funciona? Eu acredito que eles envia um e-mail para você poder preencher algumas informações. Lá no momento de pegar as boxes, eu já preenchi alguma coisa, tá? Mas eu acredito que eles entrem em contato ainda. Foi a primeira vez também, né, que eu tô recebendo premiação em dinheiro. Mas eu fiquei até sabendo hoje que o pessoal de Curitiba recebeu hoje, aí caiu. Eu vi a Ju colocando lá no grupo. Então foi até um pouco mais rápido do que eles costumavam fazer. Perguntinha pro Maurício. E aí, gostou do playmat? Demais, gostei demais do playmat. Teve gente, assim, esse playmat foi aquele amou ou odiou, né? Muita gente não curtiu o playmat. Eu vi muita gente elogiando os playmats, acho que da Steph. Cara, pra falar a verdade, eu gostei do de jogador, mas eu não gostei muito do de Steph. Porque ele é com o fundo vermelho e o vermelho ficou muito forte, destacou demais, assim. Eu não achei tão interessante. Agora, o de top 8 e o de... de campeão, foram os outros assim que apareceram. Todas as outras artes alternativas do playmat eu achei muito legal, achei muito bonito. E esse do jogador eu achei legal. Assim, o que a gente estava comentando é que ele é um pouco preguiçoso, né? Porque basicamente é só tipo os separados, assim, tem um fundo ali, um background, e eles pegaram meio que os Pokémon, as figurinhas do jeito que vem e só colou, sabe, um PNG do Pokémon. Então a gente estava comentando que era uma arte um pouco preguiçosa, mas eu acho que ela não deixa de ser bonita, tá? Os Pokémon em si, a escolha de colocar, né, os Pokémon paradoxais no momento que a gente vê a coleção de Fenda Paradoxal, né, sendo lançada, eu acho que foi muito acerto, né, no tema. Eu achei melhor do que os Eevees aleatórios do ano passado, né? Do nada aquele monte de Eevee, apesar de eu gostar muito, né, dos Evolutions, mas esse ficou com mais sentido, tá? Deixa eu ver aí. Não curti o da Steph também, falei o mesmo do vermelho. Esse daí tá lindo, tentar comprar por fora depois. Cara, o que eu gostei de verdade, tá, foi o boné. Eu tô na torcida pra que o Carlos, ele realmente me vende. Ele falou que vai me vender o boné, né? Eu quero muito, gostei demais do boné. Ou senão o Maurício vai me vender o boné, porque ele... O boné foi o mais bonito. Mano, usa assim. É, minha esposa gostou aqui. Diz que é pra usar, pra ela usar esse, eu ficar usando do like do passado. Agora, outra coisa. Você falou do like do ano passado. Você pegou o boné do like do ano passado em Curitiba, não foi? Foi Curitiba, não. Foi não foi pro Correio, foi pro Correio. Eu recebi alguma coisa pro Correio. Por Correio. Eu nunca recebi, cara, o boné do ano passado. Eu gostei, ganhei todo o kit, o resto do kit do ano passado, mas não recebi o boné. Então, Copag, você me aguarde, tá? Se eu não conseguir comprar esse boné novo, eles vão ter que me enviar um, porque eu não recebi o do like do ano passado, tá? Aquele cabeção de Carlos no cabelo. Então, tá? Então é mais um motivo pra Carlos me vender, né? Tudo que é roxo, fantasma, psíquico, fica muito lindo. Bom, vamos falar então de uma próxima partida aqui, né? A 12ª aí do round, que foi um empate contra um... Não foi, nesse caso, um Tina Box, né? Foi o Box mesmo, né? A gente foi um Lost Zone Box com Kyogre. E aí rolou empate. O que é que aconteceu nessa partida? Acabou que eu não contei com o do Shenpao direitinho. Sim, mas desculpa, o Shenpao... A gente tinha perdido. O Shenpao, o deck rodou bem. Eu consegui encaixar os PF no momento certo, que aí foi crucial. No primeiro jogo, ele veio encaixando já de cara, né? No primeiro ataque dele, praticamente, foi com o Iron Hands. Só que eu consegui responder em seguida com a Giratina. E daí ele não conseguiu me nocautear na volta. Acho que ele gastou bem recurso pra poder colocar esse Iron Hands. Não consegui me nocautear na volta. Aí eu consegui desenvolver meu jogo melhor, entendeu?
E aí no segundo ele até colocou o Bibarel, conseguiu melhor. Só que aí quando ele faltavam três prêmios, que ele conseguiu primeiro na cotinha um Pokémon de um prêmio, né? Mais dois depois. Eu dei Roxane, Path e Sableye. E aí o Sableye no Bibarel ele não conseguiu voltar mais pro jogo. Tá. Então foi Roxane, Path e Sableye. Te apelidou lá de Combo da Morte. É o combo da morte, né? Pois é, realmente, tomar essa Roxane aí é de lascar. Ainda com o pet, você não consegue voltar mesmo, né? Ainda recebeu os O danos lá no Sableye que dá Bibarel, que, 12 cara, danos quebra certinho no tudo Ibaré. que o cara pode ter, sabe, pra poder voltar pro jogo. Perguntaram aqui, Maurício, o Mamão, o Sleeve é jogável ou é daqueles de Elite in the Box? E aí o Sonic mesmo já respondeu, né, que nunca jogue com o Sleeve da Pokémon. Eu posso falar do Sleeve do ano passado, mas Maurício pode também comentar sobre, Maurício e Sonic, né, podem comentar sobre o kit desse ano, né, o que é que vocês acharam do kit, recebeu completo dessa vez, né, e aí, o que é que o Não, não Game recebi Sleeve? completo não, faltou a promo. Ah, não receberam a A promo, carta não? promo não, a carta promo não chegou. Disseram que entregava até domingo, mas não chegou até domingo, ou seja, vão enviar por Eita, qual correio. paga que não vai, né? Sempre tem que ter uma Coloca aí coisinha. para poder abrir aqui as suas apostas aí. Já rolou as apostas, tá? Deixa eu Então ver, já vamos lá, coloquei. terceira banca. Então vamos abrir. Já coloquei sim, a galera já postou aí, lado esquerdo, Vamos aqui. inclusive, venceu. Opa, deixa eu só voltar aqui a imagem. Aí. Pronto, pode abrir. Tranquilo. Promo provável por correio ou próximo regional. É isso então, Vavá. Eu joguei com o Sleeve, tá, do ano passado, e hoje ele já tá estragado. Ele tá com. Fica com as bordas descolando, tal como os de Elite Trainer Box. Então é a mesma qualidade, tá? Mesmo estilo, não tem jeito não. Qualidade Ultra Pro de ser, né, não jogável, não tem jeito. E aí, Henrique Palmeira, tudo bom? Salve, boa noite. Pronto, beleza, Maurício. Então a gente acho que comentou, né, do Shen Pao. Ele tava com o Iron Hands no caso, então no deck, né? Você comentou, mas não teve jeito, né? Então com o combo da morte aí, Maurício conseguiu essa vitória. E aí rolou esse empate na partida do box. Foi essa partida que teve problema? Não, não. Essa Ah. partida eu ganhei, foi normal. Aí veio a outra que eu empatei, não foi isso? Foi contra o Essa Lost é Box. o Lost Box Esse Lost Box com Kyogre. era com Kyogre e Iron Hands, tá? Olha aí, o Iron Hands também no Lost Box, tá? É, exatamente. Aí o que que aconteceu, né? Ele começou ganhando prêmio primeiro, né? Eu comecei o jogo, ele já começou me atacando, tirando um prêmio meu. E aí já no segundo turno eu consegui atacar de Giratina com Counter Catcher pegando o Iron Hands que tava no banco, né? Acho que ele não imaginou que eu conseguiria fazer as sete cartas logo na Lost Zone, atacar de Giratina e ainda pegar o Pokémon dele no banco. Então ele tinha descido e ligado a energia dupla. Ele jogava com energia dupla no Iron Hands. Pra botar no Iron Hands, né, e apenas um Mirage Gate pra poder atacar. Então já consegui tirar o Iron Hands dele. E aí depois eu fui atacando. Só que o meu jogo meio que em um momento lá travou, porque eu tava sem o Manaphy. E ele Nossa. conseguiu tirar minhas duas conf que tinha lá. Eu não tinha muito mais o que fazer de atacar. E aí coloquei o Greninja pra frente. Só que aí eu tava com energia na mão, né? Eu podia recuar pra poder usar. Eu tava com a conf na mão, usar uma conf ou usar o Greninja, né? E daí eu decidi usar o Greninja com energia e veio dois Mirage Gate na mão. Eita. Ele não tinha Manaphy. Esse top deck foi das galáxias. Desse demais, Dois tá? Mirage Era o Gate, que precisava cara, demais. quando eu peguei, eu nem acreditei. Eu peguei um cara, né? Aí veio dois Mirage Gate, eu liguei quatro energias Só no energia Greninja. para todo mundo. Só alegria e energia para todo mundo. Ó, outra carta boazinha aí, tá? Acho que é a primeira que você abriu, tá? É capaz de você abrir mais Volcarona Ah, é lá do que verdade, esse esse aqui, ó. mesmo, Isso aí é que bom. muito importante, tá? Essa cartinha a gente viu demais, né? Ela sendo utilizada. Muito bom. Ó, Maurício, o Rick Palmeira tá aqui te parabenizando, tá, pelo seu resultado. E o Sonic Valeu, tá aqui Rick. perguntando, só pela curiosidade, vocês souberam da criança que derrubou o troféu lá? Cara, como é que foi isso aí, Sonic? Conta isso aí. E eu não fiquei sabendo, não. Ele derrubou o troféu principal, tipo aquele que fica lá no meio, no like, foi isso? Meu Deus, você imagina, essa criança devia estar muito
endiabrada, correndo loucamente por lá pelo espaço para poder roubar, esse mesmo. É, agora, sabe assim, tipo, no final do. Eu tava até comentando, disse, gente, na moral, tá na hora de trocar esses troféus aí do like, porque tá muito chifrinho o troféu. Porque, pô, era um. Opa, olha mais uma Yacht Alternativa, um Morpico. Bonitinho esse também, tá? Muito legal. Como fica Pô, esse se... jogo, né? Legal. É, ele joga, Joga né? Verdade. no Lustrando, é. É verdade aí, ó. Então a carta de arte alternativa e jogável. É, o troféu tá muito simplório, sabe? Tipo, tá muito. Um troféu pequenininho. Tem que ter, assim, um troféu maior pra galera que é o campeão e pro finalista um menorzinho, sabe? Acho que tem por aí. Então, assim, a criança derrubou aí, eu vou tratar isso que foi a forma da criança dizer, pô, troquem esse negócio aí, tá? Tem que ter um troféu novo. A criança revoltada também com o troféu. Não gostou, não. Mas que onda, velho. Que era pra alguém ter gravado isso, porque seria piada com certeza, tá? Mas é isso, e aí a segunda partida, essa primeira tu ganhou ou foi a Aí eu segunda? ganhei, Não, não, foi a ganhei a primeira, né? primeira, exato. Aí a segunda eu perdi, o cara foi muito bem lá, conseguiu encaixar um hands, bateu, tal, foi muito bem mesmo. E a terceira a gente não conseguiu terminar, né? Faltava acho que 8 minutos, alguma coisa desse tipo assim. Aí a gente resolveu empatar logo, né? Que viu que não tinha como nenhum pegar 6 prêmios. E a gente empatou. Aí Rapaz, eu tava. dizem rapidinho, dizem que toda case, né, de box tem assim, tem três boxes boas e uma box ruim, né? É essa? Que é isso, cara? Uma Meu ultra rara Deus, só? só veio um, cara, né? Mas eu te interrompi, diz aí. Aí a Acho que. próxima partida foi a que eu perdi, não foi isso? Você conferir. Foi. Foi Aí a. a. Não, não, não. A próxima partida você ganhou, que inclusive contra uma pessoa muito querida Ah, que foi, quando eu dois a um. vi, eu lamentei, velho. Eu fiquei falando, pô, por que que os brasileiros estão sendo pareados? E Maurício foi Ah, pareado contra Lugia. o Ni... Lugia. com... Isso, com o Nicolas Volpica, que é um cara querido também, né? Do Fala Miau, né? Do time do Fala Miau. Ó, mais um Minion aí, né? Jogável. E aí ele tava com o Lugia, né? E você conseguiu passar por cima. Também demais esse oponente, né? Infelizmente, uma pena, né? Que acaba tirando um brasileiro ali, né? Da possibilidade de top, né? Mas tem que jogar, né? E tem que vencer. E foi isso que você fez. É, eu tava até com receio de pegar Lugia, né? Porque eu sempre apanhava pra ele, só que o Counter Catch nesse jogo melhorou muito as possibilidades da Giratina ganhar. Então você consegue catar o mil que ele coloca lá no banco, você consegue catar alumínio e dar cores ao mesmo tempo e dar Roxane ao mesmo tempo, entendeu? Então isso no primeiro jogo facilitou os Counter Catch. E no segundo, que pelo jogo como é que tava andando, né? Eu tentei uma tática diferente. Foi que eu dei primeiro um Sableye nos dois Archeops dele, que eu tava um pouco atrás, né? E depois eu completei com o dano do Greninja, né? Então matei os dois Archeops, aí dei uma Roxane e puxei um Snorlax no banco que não tinha energia. Então Rapaz, ele não tinha como humildade, hein? energizar. Ele não tinha como energizar. Olha, eu tô Opa, bem. outro Golden, ó, mais um deck nascendo aí, Se eu quero montar, eu gostei dele. hein? Boa. Aí E essa não teve aí. jeito, né? Então o Nicolas ficou travado e acabou perdendo. Travado, ele conseguiu ligar duas energias ainda no Snorlax, mas né, não saiu. Ele até falou, né? Pô, poderia ter. Não, ele acho que ele não imaginou a jogada. E daí ele não colocou na última rodada. Ele podia ter colocado uma energia no Snorlax, por exemplo, com o Archeops. Resolveu não colocar. E aí acho que ele não imaginou que ia nocautear os dois Archeops dele. Enfim. Aí eu fiquei só quicando com o Sableye e peguei mais 4 prêmios ainda assim, dessa forma. Foi, e aí a última partida, como é que foi? Penúltima. Aí a penúltima, né? Ou Ah, a pen, não, qual? eu digo contra o Nicolas foi isso então, né? Tipo, É isso, venceu, foi foi isso. É, 2-0, na né? primeira. Foi 2-0 ou foi Isso, na 2-1? primeira eu consegui. Foi 2-0, foi 2-0. Na primeira eu consegui desenvolver bem com Giratina mesmo, atacando. Ele pegou um prêmio primeiro e eu já dei um Counter Catch e dando vistada na Giratina lá, no Lugia que tinha Lugia. colocado energia. É, na energia. Que ele tinha colocado energia V já. Eu consegui dar o vistar e depois eu consegui atacar com a Giratina de novo. Então só aí foram 4 prêmios, tá? E aí veio aquele momento assim que, apesar de ter dado muito bom, né, essa escolha de jogar de Giratina, mas aí veio o deck que Maurício iria jogar, né?
E para dizer assim, ó, vai não pro top 8, viu? Li barrou ali, que foi o Brennan Carmerman com um Charizard. Foi isso? Não, não era um Ou não? Não, Charizard, não, não, esse não, Charizard. verdade, ó. Peraí, que tá o Charizard pequenininho aqui, de canto, mas Era um. tem o Confei aqui do lado. Eu não vi não, foi mal. Tem o Era um. Confei, então na Ele. verdade era um Lost Box. Exato. Era um Lost Box com um Charizard e um Ah. Lustrond ainda. Nossa, é Tinha por isso que um. apareceu diferente aqui pra Tinha mim. um Lustrond ainda no deck. Entendi. Então, aí essa foi a partida que infelizmente, né, te tirou do top 8, porque se você tivesse vencido, você realmente estava bem mais próximo lá na estaria nas primeiras mesas. E o que foi que aconteceu? Foi essa partida Foi nessa problemática? que eu tive minha única penalidade do torneio inteiro. E eu perdi a primeira, né? Ganhei a segunda. A gente foi pra terceira pra dividir. Se eu conseguisse ganhar, tinha a possibilidade ainda de pegar o top 8, né? Ia depender da última partida. Mas no final do jogo, ele faltando acho que quatro prêmios, foram três. Eu tava com um Conf na frente, seis cartas na Lost Zone, e faltava uma, né? Que era pra ativar com a Conf da frente, pra poder usar o Portão da Miragem. O que é que eu fiz? Usei o Portão da Miragem antes de ativar a habilidade da Conf. Na mesma hora o cara chamou o juiz. Na mesma hora, quando eu fui pegar o deck pra ver ele, juiz! Aí não Me tem dei mal, jeito. perdi dois prêmios, ele tinha pego um, já acabou que eu perdi o Aí jogo. acabou. Poxa, cara, que Né? pena, né? Então foi por penalidade. Eu até assim, eu não sou de ficar tentando, né, perturbar a pessoa durante um torneio, coisa do tipo, mas eu falei para Maurício antes, né, de começar o torneio, disse, cara, joga calmo, tranquilo, olha tudo que você tá fazendo, não comete esse erro. Ele passou pro Day 2, falou comigo, né? Não foi isso, Maurício? Eu mandei a mensagem para ele, Maurício, joga com cuidado, com atenção, não perde por penalidade, porque para mim assim a coisa que eu mais me, eu não tenho problema perder contra o deck, tipo, o deck desenvolveu do oponente, ele venceu, foi justo, beleza. Mas cara, perder por esses vacilos, nossa, é muito ruim, tá? É, só rapidinho aqui, o Vavá perguntou se é o lado direito. Foi o lado direito, tá, Vavá? Foi o Mas lado já direito, tá foi abrindo o lado esquerdo, tá? Deve estar tá tudo do começando lado agora. esquerdo, porque foi bem pobrinho, tá? Esse lado direito aí. Um Golden Goetz, um Morpico de arte alternativa. Então, vamos lá, vamos acompanhar esse unboxing e falar então da última partida que deu, na verdade, também aquele, né? Um suspiro e alegria demais pra gente, né? Que é essa colocação que o Maurício alcançou, né? Uma das melhores colocações da galera que a gente conhece, né? Teve mais gente ali conhecida que ficou numa colocação bacana, mas eu acho que próximo realmente a mim foi a melhor colocação, né? Foi o Maurício. E a gente já tem Outro aí mais um deck nasceu. Tem que aceitar que o Skelly Dirge quer jogar. Você só vai montar aí e ele pensar como é que ele joga e pode montar, tá? Deck de jacaré da Cuca. Quer nascer, três Skelly Dirge, tá? Nas boxes. Tu abriu isso aí também na primeira box? É que você abriu por fora? Não, acho que não. Já pensou? Ah, porque também aí, meu amigo, Primeiro seria três. o 7, tá? 4 Skelly Dirge inteiro. Fica a dica aí, ó. Tá vendo aí? E aí, o que foi que o Magnus Pedersen estava utilizando, Maurício? Você Ele venceu. usou justamente o Entei com Iron Valiant. Ah, Entei era um Valiant. Pronto. Essa partida é interessante porque é uma partida que eu imaginava que era do deck que iria vencer o torneio, tá? Depois que eu desisti de Giratina, assim, pô, Giratina não vai ganhar. Então minha aposta passou a ser total aí do Iron Valiant, né? Mas a gente teve aquela situação também, né, de juiz, de envolver avaliação do juiz, que foi um erro, né, do deck do Mirrodin. Ficou muito esquisita, né, aquela final. Uma pena, né, entregar assim um resultado de uma final, né, em que a gente quer ver os dois decks jogando ao máximo. Mas e para você, tá aí contra a Giratina? Você achou que foi muito difícil? Mais um Girachinho, ó. Pô, o jogo foi difícil, né? Não foi fácil, não. O último jogo que eu consegui encaixar é o Combo da Morte. E aí ganhei, mas o primeiro mas o primeiro jogo foi bem difícil. Eu consegui ganhar bem no detalhe. O segundo eu tava com um Conf e um Cramorant, só ele conseguiu fazer aquelas vai e vem lá de recuar e usar carrinho, corda e tudo mais, matando meu Conf, dando
o Medichan, usando o Medichan e matando meu Cramorão, partida que não durou nem 10, nem 5 minutos. A segunda. E na terceira foi desse jeito, né? Tava bem duro também, só que aí no final eu consegui encaixar Roxane, PF, e aí ele não conseguiu sair disso, tá? Já tinha Giratina montada, ele não conseguia atacar com Entei e completar o dano, então minha Giratina sobrevivia, então eu consegui ganhar sim. É interessante que a gente assistiu muita partida, o GoGuest, primeira vez que estou vendo esse Pokémon aí nessa coleção, nem lembrava que tinha. A gente viu muita partida, tá no like, né? Que foi tava no stream de Giratina contra, né, o Aerovalent. E sinceramente eu acho o Giratina fraco contra esse deck, porque na verdade, assim, qualquer deck que a Aerovalent vai enfrentar aqui, que ele consegue distribuir muitos contadores e que o dano não é. Que a vida do Pokémon do oponente não é tão alta, o Aerovalent vai ter vantagem, velho. Porque Tem uma esse carta vai e gold aqui, ó. vem tem uma carta gold, né? Será que é o Game Gold? Ou será. Ah, não, é Gold, Gold, Gold mesmo, né? Caramba, não, ó, é um estádio. Uma quadra de Quadra de Prata. praia. Nossa, bom demais, hein? É Mó carta bonito, viu? jogável, carta útil, bonita. Aí, uma secreta, então. Né? Nem lembro mais como é que chama as raridades hiper rara, não sei o que, papai. Eu ainda não me adaptei, tá, aos nomes das novas raridades. Um dia eu aprendo. Eu sei que essa daí é 3 estrelas, é o máximo de raridade que a gente encontra. Então, assim, você aparentemente não passou por essa dificuldade, né? Não, Porque os jogos foram difíceis. Foram foram difíceis. difíceis, mas assim, conseguiu ganhar, então o cara não conseguiu utilizar tanto esse vai e vem, esse combinho para poder derrubar, né, os Pokémon que você precisa para fazer setup. Porque imagina, se quebra as Confei logo no começo, né, fazendo a Iron Valiant recuar, cara. Você não consegue fazer o setup muito bem ou faz lento, né? Você vai depender de Chorus, né, para poder fazer Lost Zone. Então é complicado, cara. Que bom que você conseguiu, de certa forma, né, passar por esse oponente sem tantos problemas, né? Sem tanto perrengue. Você jogou o que tinha de jogar e. Eu acho que teve um detalhe no terceiro jogo, um detalhe que acho que decidiu foi que ele tava com Entei e uma energia e ele precisava de uma energia de fogo ainda para atacar. E ele comprou, usou apoiador e tudo mais e não conseguiu achar outra energia. E aí ele foi obrigado a usar o V-Star dele lá, né, com a Pera Florestal para buscar uma energia com um baldezinho lá, né? Da energia pra poder atacar. E nessa que ele gastou, aí minha Roxane funciona, né? Porque se ele tivesse ainda o V-Star pra dar, a Roxane talvez não. Tipo, se não funcionasse, né? Ele poderia ter acesso a um apoiador, ou então ao estádio também. Então esse foi um detalhe que acho que decidiu o jogo também. Então, assim, a gente chega ao final, né, dessa avaliação aqui das partidas, mas a gente vai comentar mais algumas coisas. A primeira coisa que eu queria perguntar para você, assim, qual foi a maior dificuldade no primeiro dia, né? O que é que você acha que complica? Porque foi a primeira vez, né, que Maurício passou aí para o segundo dia, depois de tentar muito, e eu digo isso porque eu acompanho, né, Maurício no competitivo, né, desde que a gente voltou a jogar, a gente voltou juntos, né, praticamente para jogar para o cenário competitivo. Então eu te pergunto, Maurício, o que é que você sentiu que foi diferente dessa vez, né, no like? O que é que aconteceu? Você conseguiu desenvolver bem o no primeiro dia, assim, encaminhou vitórias, ou foi o pareamento? O que é que você sente que te fez conseguir esse êxito no segundo dia? Foi escolha de baralho? Foi o metagame? O que é que você sentiu dessa vez que levou a conseguir ir para o Day 2? Eu acho que a escolha do baralho foi essencial, tá? Acho que Giratina tem muito boas matches e ela não tem uma match muito ruim assim contra ninguém, entendeu? Então é isso que você vai com mais confiança para jogar com qualquer deck, apesar de que às vezes ela trava um pouquinho, realmente tem gente que não gosta de jogar por causa disso. Mas essa questão de que qualquer deck ela joga contra e pode jogar de igual, para mim é melhor trunfo, né, da Giratina. Então acho que isso aí foi essencial. E também o domínio do deck, né? Tem um ano jogando com ele, tem um ano jogando já com o deck. Então eu acho que as coisas mais importantes é isso, né? Você saber jogar o que tem que fazer com o deck e fazer o mínimo de misplays possível, né?
E no Day 2, assim, qual foi agora a sensação? Tipo, quando você percebeu, pô, cara, finalmente cheguei aqui, tô no Day 2, né? Tô no dia 2, né? Que eu fico falando em inglês Day 2, gente, é como a gente costuma falar entre os jogadores, mas é o segundo dia do torneio. Então, o Live, um evento desse porte, ele é dividido em 3 dias, né? Então, para o segundo dia, só vão os melhores do primeiro. O Maurício conseguiu, né? Fez uma boa pontuação e atingiu, né, esse objetivo. Qual foi a sensação? Tipo, porque tu foi dormir tarde ainda pro segundo dia. Ó, acho um Vanillite aí. Vanillite? Ou Vanillux? Vanilish, Vanillite, Vanillite. Vanillish. Então, com arte alternativa. Tu foi dormir tarde, que tu tava me mandando mensagem tarde. Então, assim, muito tenso, muito preocupado. Como é que foi essa preparação pro Day 2? Qual foi a sensação? É o do meio, né, Tinha Tan? De verdade. adrenalina ainda, né? Tava rolando. Finalmente pro segundo dia. Tipo, fui dormir quase 1 da manhã, né? Eu cheguei aqui acabado em Salvador, cansada. Bom, Mas foi bom, você né? conversou com a galera, assim, tipo, por exemplo, com o Todd e tal, no dia 1 ainda, pra falar sobre o. Pô, e aí, Day 2, Eu não se encontrei com o sentiu. Todd no. Não Ah, encontrei não, com o Todd no vendo. primeiro dia, só no segundo dia que eu encontrei com ele e conversei com ele. Porque, eu não sei, eu acho que eu acredito que para o jogador, tipo, quando você tá no segundo dia é diferente, tipo, a tensão é maior. Você perde uma partida, meio você já sabe que talvez você não vai avançar, né, no torneio. Então, você tava se sentindo tenso ou foi de boa? Tipo, não, tô aqui, tô no segundo dia, vou lá, vou conseguir. Quer que você Eu vou conversou te com contar, os acho que outros no... amigos de Salvador que estavam também no Day 2? Por incrível que pareça, no dia 2 eu tava mais Tranquilo. tranquilo, confiante do que no dia 1. Depois de estar 3-2-1, né, e conseguir ganhar 3 partidas seguidas, eu tava com mais confiança. E aí comecei a ganhar na primeira, e aí já fui pra cima, sem medo de ser feliz. Bom, valeu demais insistir, tá? Acho que assim, de novo, todo mundo tava muito feliz, né, pelo seu êxito, pela sua, né, pelas suas vitórias aí de ter finalmente chegado no segundo dia. O Tati tá falando ali, eu acho que se eu tivesse ido de mil turbo, eu tava mais tranquilo também. Então, escolha do deck, né? Foi, Todd, não sei se o Maurício te contou lá, né, aqui, mas eu meio que insisti para que ele jogasse, né, com Giratina. Eu achava que ele iria de Giratina e meio que insisti porque eu tava vendo que o deck tava bem posicionado. Eu tava jogando já com Giratina há um tempo atrás, né, tipo uns 2 meses atrás. Eu tava insistindo em jogar com Giratina antes mesmo de Paradox, e com Paradox eu senti que o deck tava bem posicionado também no meta, né? Então, até na live eu coloquei, pô, o Gelatina voltou, ou então a volta do Gelatina, alguma coisa assim, né, brincando com Giratina. E uma pessoa que tem ainda mais conhecimento, né, que tipo, já joga muito com o baralho, pô, com certeza tinha chance de fazer um bom resultado. A gente viu que Giratina chegou no top 8, né? É por pouco que o brasileiro também não avança lá, né? Acho que sentiu um pouco de azar também na partida dele, dificuldade também do pareamento, né, com quem que ele foi pareado, né, para o top. Então, Tina foi realmente uma excelente call. E a gente tem resultado aí, né? O resultado, eu tirei aqui da imagem, mas o lado esquerdo venceu, tá, gente? Foi só em quantidade ele já venceu e também por conta dessa dourada, essa praia dourada. Então, parabéns para quem apostou aí no lado esquerdo. E, Maurício, se você puder separar todas as cartas aí ultra raras agora, acho que pra gente ter uma ideia de como é que foi a tua case, tá? Excelente call onde? No like? Foi mesmo. E aí, Sombrinha, tudo bom? Cara, a gente acompanhou também, tá? Eu tenho que te dizer a verdade, sabe, amigo? Eu sou sincero, eu vou te dizer, eu te esqueci no rolê. Às vezes a gente tava olhando o nome de todo mundo, né? Wesley, cadê o Wesley brincando lá, né? Cadê o Sonic? Cadê o Todd? Cadê a Ju? A gente foi olhando todo mundo, até outros nomes também. Só que assim, eu não sabia se você tava jogando ou não. Eu até comentei, pô, eu não acompanhei o Twitter esses dias, eu não vi se o Sombrinha falou que tava no like, mas ele sempre tá, né? Tá colado nesses eventos. Ainda bem que não me olharam. Não, calma lá. Quando a gente lembrou, tá? Quando eu, na verdade, que olhei, eu acho que eu vi, tu comentou alguma coisa lá no Twitter, eu fui acompanhar, eu disse, pô, Sombrinha, tá, bora acompanhar, rapaz. Não é que. Parece que foi depois que a gente começou a acompanhar com o negócio desandou, Sombrinha. Mas é bom também te ver bem, tá, no começo, né? Você fez um Day 2 também, então parabéns também pro Sombrinha, tá? Seus pés frios.
Também chegou lá, parabéns, velho. Foi o primeiro Sombrinha Day 2 nessa última, assim, nessas últimas temporadas desde que a gente voltou a ter competitivo? Ou você pegou o segundo dia em algum outro torneio? Sim, meu primeiro Day 2, pô, que legal, velho. Então, assim, ó, tá vendo? É isso que me deixou muito feliz, né? De ver o Maurício aí que insistiu tanto, tava ali tentando, pô, vou pegar, uma hora sai esse segundo dia, saiu, né? O Sombria também, pô, que legal, velho. Deixa eu ver aqui, deu quase bom também, né? Pois é, exatamente. Valeu, The Mind Dragon, por seguir o canal, tamo junto. É Mind Dragon ou eu li errado? Mini Dragon. Valeu demais por seguir o canal, seja muito bem-vindo, bem-vindo, enfim. Eu faço consistentemente 18 pontos, isso que é foda. Bom, essa foi a pool de Maurício, vamos dar uma analisada aí. Tá faltando ainda também, né, Maurício? As cartas que você abriu da primeira box, que foi um Iron Hands e o que mais? Eu Não, falei. não teve Iron Hands, foram dois Iron Valiant, um Ah, Iron Valiant, dourado, perdão. É tudo foi um Iron, né? dourado e um normal. E outras cartas, acho que veio outro Malchow desse aqui, Malchow. O ratinho, filha de ratinho. E alguma dessas Essa achei aqui, alternativa. entendeu? Essas artes. Cara, então foi uma case boa, tá? Porque foram duas douradas. Iron Valiant, que é uma baita dourada, né? Jogando agora. Teve Aquário de Praia também, que é excelente. A gente A tem professora aqui, aqui né? a professora, né? Fuarte aí. Eu acho que Fuarte foi só ela mesmo, né? De apoiador. Mas tem um Goldengo também com arte alternativa que é muito jogável, né? Tem um Morpico também que é jogável. Abriu outro Goldengo que dá para utilizar aí também para jogar, tá? Faltou o Lu Estrondo, né? A gente só não Eu viu não aí veio nem gostando, o Léo Estrondo, né? Mas é assim, aquilo é o deck do Skellidigi já te escolheu, tá? Então esqueça Léo Estrondo aí, Lu Estrondo e vai jogar de Skellidigi. Três Skellidigi, tá? Porque a gente abriu aí em quantidade. Deixa eu ver aqui, o Iodeto também tá por aqui, ó. Eu li o comentário, nem vi que tinha sido o Iodeto. E aí, mano, tudo bom, Iodeto? Iodeto também acompanhou, tá? O like. Acho que ele também tem opiniões similares das que a gente talvez tenha traçado aqui, né? Do que a gente viu jogar, né? Sobre a Meta Call, né? O posicionamento do Giratina no meta. E que bom que deu muito certo, né? Deu tão certo que a gente tá com o Maurício aqui. Em live, ele teve esse momento de abrir aqui, né, os prêmios. Muito obrigado, tá, Maurício, por compartilhar com a gente esse momento, né? A gente conhecendo aí tua premiação, parte da sua premiação. Que você faça um bom investimento da grana quando receber, né? Que de repente seja no Pokémon competitivo. Quem sabe a gente não tem, né, um representante aqui da nossa comunidade no Mundial, né? Vai que joga os outros torneios, tenta fazer os pontos, né? Vai nessa garra aí que eu acho que vai dar muito certo. Queria ouvir tuas considerações também, Maurício, aí sobre o torneio no geral. Pode comentar agora também, é um momento da gente comentar. Sobre organização, o que é que você achou, sobre suporte, sobre os juízes, né, a atuação dos juízes, se você achou que foi ok com relação a isso. Curtiu? Como é que deu para aproveitar um pouco o evento nesse sentido? Quais são suas considerações? Deu sim, quanto ao juiz, né? Eu só tive uma questão que não foi agradável, mas é superável. Por fora, acho que não tive nenhum problema com outro juiz, né? Só foi naquela partida mesmo em si. Com o torneio, foi bem aproveitado, o espaço era bem amplo, né? Tava muito calor, acho que o ar-condicionado não dava conta, né? Mas São Paulo tava Isso é surreal. importante, tá? E engraçado que logo depois a temperatura ia esfriar muito, né? Tava para 14 graus. Eu passei por isso, né? Quando eu fui recentemente aí também, que os dois primeiros dias que eu estava muito quente, aí teve uma chuva muito forte, né, na sexta-feira, que deixou aí uma galera sem energia elétrica, né? E aí depois fez um frio absurdo, tipo, foi 15 para 14 graus. E a mesma coisa essa semana, né? São Paulo, sendo São Paulo, né? Mas então tem essa questão, né, de estrutura, que ar-condicionado não estava muito legal. O que mais que você pode considerar? E não curtiu tanto, né, o espaço, porque estava jogando. Eu joguei na maior parte do tempo. É questão de troca de cartas, coisas. Eu não consegui focar, porque sabe como é que Giratina é, né? Você joga sempre no limite, é Lost Box, e aí tem esse problema da alimentação, né? Então, eu acho que das próximas vezes eu vou tentar me preparar melhor, até levar um lanche, alguma coisa assim. Porque até você comprar, procurar algo e se alimentar, acabei me alimentando
um pouco mal, né, nesses dias aí. Isso é ruim. É. A qualidade do jogo muda muito quando você consegue se alimentar, né? É, exatamente. Teve um momento lá que eu precisava, assumir um açaí, né? Porque você coloca uma glicosinha pro sangue mais rápido e fui jogar. Foi um momento que eu não conseguia você mais. Não almoçou, né? Não, eu não conseguia não almoçar. Caiu, no primeiro dia eu fui comer, consegui um tempo pra comer mesmo. Um yakisoba lá pras 7, quase 7 da noite. Nossa. Então eu só tava me alimentando de fruta, açaí, de coisinhas, entendeu? Eu não conseguia almoçar. Acho que da próxima vez eu vou tentar me preparar melhor. Eu vou aproveitar pra zoar nosso amigo também, né, aqui da comunidade. Não faça como o Caio Kenobi, né? Que, se bem que eu também não tenho nem direito de falar isso, que eu também cometi um vacilo do ano passado. Mas Caio, ele comprou, acho, um monte de coisa, um monte de lanche e deixou no hotel. Foi uma coisa assim. E eu fui pior, né? Exatamente. Eu fui pior, porque quando eu cheguei na rodoviária de Salvador, eu comprei um monte de lanche e deixei. Aí tava rolando. Mas no meu caso, eu tenho desculpa porque tava rolando a Copa, né, no ano passado. Não sei se vocês lembram. Copa do Mundo, e tá eu assistindo assim o primeiro jogo do Brasil, eu assistindo lá o primeiro gol do Brasil, larguei as compras lá no caixa, peguei o metrô de Salvador para o aeroporto, que é bem longo, tá, o trajeto, não tinha como, por exemplo, voltar, pegar as estações e voltar, larguei as compras lá no supermercado e fui embora pro aeroporto. Então, lerdeza é o nome disso, tá? E fiquei sem lanche também pro like, tá, no ano passado. Então isso é importante, tá, gente? Algumas dicas aí, né, que o Maurício acaba também passando para quem tiver interesse, né, de jogar nesse alto nível, né, no competitivo, o cara se alimentar, né, levar uns lanches, isso é bem importante. Exatamente. Tem que comprar o Guilza da Liberdade e levar pro like, essa é a calma, misericórdia. Presta não isso aí, viu? Ai. Não sei nem se não estraga, viu? Fácil um negócio desse. É bom, mas eu prefiro ir depois do meu 03 drop, tá, Sombrinho? Rolou o 03 drop, partiu Liberdade com meus guiosa por lá. O que mais tu pode dar de dica, Maurício? Assim, eu acho que pra chegar ter um desempenho tal como o teu, né? Você já falou de dominar bem o baralho, né? A gente falou dessa escolha, né, bem acertada com relação ao meta. Né, ter cuidado com relação à alimentação num torneio desse. Sim, água. Tipo, o bom que tinha um bebedouro lá, deu pra poder encher as garrafinhas, tava com duas garrafas, né? Uhum. Levei e deu pra poder se hidratar bem. Isso é importante também, né? Eu que bebi bastante água, pelo menos consegui lidar com isso aí tranquilo. Um ponto com relação ao jogo, né? É uma coisa que eu faço muito é estudar listas, tá? Então, apesar de eu ter jogado pouquíssimas partidas de Giratina depois de ter lançado a nova coleção, diria que não tinha jogado com muitos decks, não tinha jogado contra o Electrode V, não sabia como é que fazia, como é que jogava. Contra o Goldengo não tinha jogado, contra essa Garra de Nova não tinha jogado praticamente com esses decks novos nenhum, entendeu? Só eu tava treinando, como eu falei, de Charizard, jogava de Charizard, mas de Giratina não jogava. Só que como eu estudo bastante as listas do Pokéke, Kabuki, na Limitless, eu meio que já sei mais ou menos quais são as cartas que tem em cada deck, então isso aí é bem importante, pra quando você for jogar contra, você já saber o que vai esperar, entendeu? Então isso aí é bem importante. Lembro que eu baixei umas 40 listas assim e fui no avião estudando as listas. Aí, tá? Se você pensa que estudar lista não funciona, é igual pra estudar pra um concurso, pra uma prova aí, tá? Pro Enem. Inclusive a galera que largou o Enem, né, pra poder jogar o Pokémon aí, tem que pelo menos saber estudar direitinho, tá? Muito bom. Deixa eu ver aqui. A dúvida é, tomou o Caldabrado no banco? E aí, Maurício, você enfrentou o Caldabrado, tomou o Caldabrado no banco ou não? Tomei, acho que foi um agard que eu perdi, perdi. Não, tu perdeu pra algum Gardevoir? Perdi pra, foi a terceira partida. Foi verdade. Aqui durou 40 minutos jogando, tá? Isso daí foi complicado. Foi uma derrota. Eu ganhei pra duas guardas e perdi pra outra. Isso. Então foi Caldabrado que foi a braba, né? Ela não é braba, não, ela é braba. Deixa eu ler um comentário aqui. Boa noite, pessoal. Estou voltando pro TCG depois de uma década quase. Vocês conseguem me recomendar um deck da hora e que não tenha carta na categoria tenho medo de investir num deck e perder grana já mês que vem. Mini Dragon, eu acho que assim, essa preocupação ela é pertinente, tá? De rotação. Não é no mês que vem que você vai perder, tá? Acho que a rotação deve
rolar ainda nos próximos meses. E eu acho que você não precisa se preocupar tanto com isso, porque algumas cartas que são categoria E, né, letrinha E, como você está falando lá, né, algumas delas são baratas. Então tu consegue acessar essas cartas, né, assim, você vai perder elas depois, mas não vai ser uma perda de valor, por exemplo. Entende? Então tem vários decks que tem o suporte dessas cartas, mas eles não dependem tanto assim, tipo, não é o principal do baralho. Então, para você não errar, digamos assim, nessa escolha, né, já que você está preocupado, eu recomendo que você jogue com um dos baralhos novos, né, os baralhos que estão no momento que são novos. Por exemplo, Giratina já são cartas mais antigas, mas se você pegar o Miraidon com o Iron Hands, Miraidon com Iron Hands, jogar com o Goldengo é novo, Gardevoir é novo. Então, assim, tem muito baralho bom no metagame com essas cartas novas, né? Não sei se Maurício também tem alguma opinião, né? Diferente algum. Maurício tá jogando com Giratina, ele pode confirmar isso, Elton, pra gente. Giratina é F, né? Ou é F, Giratina. O que a Giratina vai perder praticamente aí são os passes de o passe de batalha, né? Mas que vai pra todo mundo. Sim, todo mundo vai perder isso aí que o baralho tá utilizando. É porque, como ele era daquela coleção Lost Origin, eu fiquei na dúvida se era tipo uma coleção do meio, ia cair ou não. Mas, o que vai cair até estilos de batalha. Os VMAX, tá? Até a coleção VMAX. do Mil. Ou seja, V-Star segue jogando, tá? Já segue. Foi a primeira coleção, foi a do Arceus, né? Então a parte do Arceus joga. Uhum. Então é isso, tem muita coisa, sabe? Cadê o Mini Dragon? Tem muita coisa pra você escolher, né? Que tá jogando. Eu recomendo que você entre no Limitless. Deixa eu divulgar aqui, ó, pra você. Inclusive, já que você tá voltando a jogar agora, joga os torneios com a gente, tá? Você clica aqui nesse link. Clique nesse link aí e explore ele, tá? É tudo em inglês o site, mas vai clicando, vai descobrindo. Você vai ver o histórico de torneios, né, da Liga Inter. Você vai ver outros torneios também que acontecem nesse site. Você consegue ver quais são os baralhos que a galera tem utilizado, né, nos últimos torneios e ver a lista. Então dá pra você ir estudando essas listas e vendo qual baralho que melhor se encaixa pra você, certo? Valeu, pessoal. Eu vi que Fluff vai sair, então não sei se Miraidon vai de ralo também. Mil Magina Sect também, por aí vai. Mas valeu pela dica. Então, talvez o melhor seja você realmente escolher algum desses baralhos novos e que tem jogado bem, tá? Só o Miraidon, que realmente você fez esse comentário aí quanto o Fluff. Mas eu acho que a primeira versão do Miraidon não jogava com Fluff, não, né? Era isso? Porque a gente tem pistolinha, então a pistolinha ela energiza também. Então eu acho que o Miraidon segue jogando, tá? Mesmo quando perder Fluff. O Miraidon talvez continue jogando com o Regieleki, né? Aí vai mudar, né, provavelmente, o estilo de jogo. Ele ficar um pouquinho mais lento, porém com um ataque maior, vamos dizer assim, né? Pra poder fechar danos mais forte, né, com o Regieleki. O Regieleki, eu acho que é um dos poucos VMAX que fica ainda nessa rotação. Ela é F, no caso. Que também eu acho que é produto especial, né? Foi exato, pronto, especial. Eu tenho dois dele aqui guardados, eu deixei, não passei porque de repente aí posso usar. Joga, né? E aí, Bunchinho, pô, amigo, você chegou tarde sim. Eu tô aqui já pra pedir as considerações finais, né, do Maurício, pra também liberá-lo. Eu não sei aí se ele tem algum outro compromisso. A gente começou também a live por volta das 8 horas, já é 22h10. Esse foi o loot, tá? E aí, Rodrigão, esse foi o loot que eu tava mostrando na telinha pra vocês. O loot das três boxes do Maurício, mas além disso teve uma outra box, tá? Que ele abriu duas Iron Valiant, sendo que uma dessas era dourada, tá? Deu lucro? Cara, eu não sei o valor aqui pra poder dizer se, tipo, compensaria, pagaria o valor, né, das boxes, mas é importante. Opa, valeu demais, Mini Dragon. Obrigadão pelo seu sangue, cara. Obrigadão por estar chegando aqui nessa comunidade tão perto, tá tão junto. Inclusive, se você quiser chegar mais junto ainda da gente, continuar tendo uma conversa, né, tirando suas dúvidas, entra no nosso grupo de WhatsApp, tá? É gratuito, todo mundo pode participar aí, inclusive quem estiver acompanhando a live também, tá? Chega junto. Então, assim, eu não sei se os valores, né, dessas cartas aqui da box vai pagar, mas é importante lembrar que tem as outras cartas, né, da box, e tem muita coisa jogável, né? Tem os itens para Iron Valiant jogar, né? Tem um monte de coisa que vem, que eu acho que vale demais levar em consideração.
então talvez acaba se pagando, né? E o mais importante de tudo é que nesse caso, pelo menos não foi o valor pago, né, na box, foi uma premiação. Então, colocar isso na pool de Maurício, eu acho que também é válido. Ele também pode conseguir trocas aí, né, com algumas dessas cartas. Então, eu acho que valeu, tá? Não sei se o Maurício ficou contente. O que é que você pensa, Maurício, sobre a pool? Gostou? Gostei sim. Tem aqui a professora, o Goldengo, o quadro de praia, algumas cartas últimas. Os Montes, né? Era Hands, né? É, os dois Gondengo já me empolguei aqui pra poder fazer o deck e vou tentar fechar o set. E as Iron Valiant também com duas, né? Então sim, eu acho que deu um bom valor, tá, Rodrigão? Então é lucro sim, sempre é lucro, né? Mas nesse caso aqui, olhando pra pool, cara, Iron Valiant dourada deve ser cara. O Mons Ferres aí, o Mãozinha, né? Ele também deve estar um pouquinho caro e deve aumentar. O Goldengo acho que é o bem. Acho que é, talvez é mais cara. Não sei, né? Esse Goldengo. Esse Goldengo secreto aí, você tem que ir atrás agora do Game Go, tá? Fica bonitão demais do baralho, velho. Achar o Game Go aí, alguém com o Game Go. Ele abriu todas as boxes, né? Todas as boxes. No like, a premiação do Maurício foram 4 boxes, é o que a gente chama de case. 4 boxes, Rodrigão, mais 1.500 dólares, né, Maurício? 3 mil dólares, no caso. 3 mil? 3 mil dólares, isso. Caramba, é dinheiro, hein, rapaz, bom demais. Merece. Então, mais uma vez aqui, os parabéns para Maurício. Merecido, depois de tanto investimento também no Pokémon, né? Importante também lembrar disso. Exatamente. Pouco triste, cheguei agora em casa, perdi o coche grátis. Mas, ó, essa live ela vai ficar, o VOD tá registrado aqui na Twitch e logo em seguida também eu já vou colocar ela no YouTube, tá certo? Então, você vai poder assistir numa boa aqui. E Elton fez um comentário ali que tinha perdido, falando de quais coleções, né, que vão cair. E como o Maurício falou, a do Arceus Vistar já é F, vai continuar, né? Foi um bom investimento, inclusive olha, eu com o Maurício. Eu dei uma olhada aqui no preço, R$195 a menor da liga. Nossa. O Goldengo. Então, valor aí de quase o valor de uma box, tá? Só pra vocês terem noção, uma única carta aí já pagando demais. Beleza? Bom, considerações finais, Maurício, aí da sua participação no like. O que é que você tem a dizer? Curtiu dessa vez o resultado? Foi bom demais? Curti, né? Demais, primeira vez que eu cheguei no Day 2 e já ficou um resultado muito bom no Day 2, então foi mágico, né? Agradeço a todo mundo aí que torceu. Agradeço muito torcer, a galera tava lá, mesmo que não tinha conseguido passar, tentando me ver jogar. E o pessoal de Salvador, né, cara? Torcendo por mim, isso aí foi, valeu demais. Então, expectativa é tentar agora, né, no próximo regional daqui do Nordeste, fazer outro resultado bom e conseguir os pontos aí, quem sabe, né, um mundial aí. O sonho começou. Tem que ir atrás desse objetivo. É. Tomara que esse regional seja em Salvador, inclusive, tá? Tem um burburinho rolando aí, mas não sabemos, tá? Tomara que seja isso. Tem comentários aqui, ó. Será que se eu encontrar o Maurício no regional, ele me dá um autógrafo? Tem gente aqui falando também que quer autógrafo. Eu quero um autógrafo também, ó. Quero um autógrafo também. Tá, rapaz, o homem agora é brabo demais. Tá? Vai ter que fila pra poder. Vai ser o próximo meet and greet da Copag. Maurício jogou com o Giratina, Rodrigão. Tu tava, inclusive, na live, pô, do like. Eu comentei isso. Acho que tu esqueceu. Que até eu que insisti pra que ele jogasse de Giratina. Você esqueceu, mas ele tava de Giratina, tá? Logitina. O homem é brabo tem um tempo, concorda com o Wellington, é isso aí. Então ele já falou um pouquinho das expectativas, né, para os próximos eventos, próximos torneios. Então a gente espera, né, realmente encontrar o Maurício seguindo muito bem aí no competitivo. Enquanto que eu realmente, decididamente, assim, meio que correndo do competitivo, Maurício segue investindo nisso, né, na comunidade local, inclusive. Agora sim, 20º lugar no like. Então, Maurício, só vou fazer uma coisa, uma pressão agora, tá, fazer um pedido pra você. Pô, para de deixar Carlos ganhar, pô, aqui em Salvador. Pelo amor de Deus, velho. O que é que tá faltando? Tá bem, o Carlinho joga muito. Tá pior do que o do like, é? Nada, Carlinho joga muito. Já ganhei uns torneuzinhos aqui também, né? Mas é disputado. Tem pessoas muito boas aqui. Sim. E outras começando agora aí que tá... Pessoas que vieram do Yu-Gi-Oh!, outras de Magic, inclusive. Adriano, que veio do Magic, começou a jogar por agora e já ficou em 71º lá.
Posição 71, gente. Então tem pessoas muito boas aqui, quem, tá? Quem foi, Maurício? O que ele joga é, Blood and Fire. Eu toda vez eu esqueço o nome do card game, velho. Isso é o jogo, tá? E esse Flesh and Blood. Ah, Flesh and Blood. Quem é o que galera joga Flesh and Blood também? Tinha um, né, que tava lá. Eu até achei curioso, tipo, eu não sabia que ele jogava Pokémon também. Mas ele é um. Ele não jogou mesmo. Pokémon, não. É o João Paulo Hiram. João Paulo. Ele. Isso, ele é o dono da CWG, isso, né? CWG. Ele foi de, porque o Caio, foi, né? Bonde. Caio que trabalha na. Foi de bonde, isso. Mas é legal que é assim, ele, como ele tá trazendo também, né, para o espaço dele, né, o Pokémon, o TCG, é bom que ele vê o quanto que Pokémon dá certo, né, no Brasil. A gente viu que já deu certo com Curitiba, né, as vagas lá esgotadas. Agora também o like, né, muita gente tentando aí, muita gente ficou de fora, inclusive, né? Então, assim, Pokémon tem espaço no Brasil, mas, infelizmente, a gente tem uns entraves ainda, né? Principalmente com a Copag, que a gente precisa, né, resolver. Deixa eu ver aqui comentários. Tenho dois Valentins aqui para buildar o Valentim, mas Entei, mais o Medichan, e fica complicado, fora o preço subindo do Entei. Mas esse é um bom baralho para você investir, tá? Se já tem os Valentins aí, é um baralho bem legal para começar. Vitulino mandou aqui, mas acho que deve continuar jogando bem mesmo o seu Medichan sobre esse deck, né? Então deixa os dois tudo seguindo, papapá. Então é isso, comentários aí sobre esse baralho. A gente vai finalizando aqui a live praticamente em 2 horas. Vocês querem fazer alguma pergunta para Maurício? Antes de encerrar, eu vou deixar esse momento aberto para vocês, né? Tem alguma coisa que vocês querem saber com relação ao evento, né? Algo que não foi conversado aqui durante a live? Ou tá tranquilo, a gente conseguiu cobrir boa parte daquilo que a gente tinha que comentar. Eu acho que assim, eu tô satisfeito. Desde já, muito obrigado aí, Maurício, pela oportunidade, pelo espaço, né? Que eu sei que você não me negaria de forma alguma nesse momento pra nada, gente. Nada, eu que agradeço participar aqui. A gente já aqui conversou mesmo, a gente já tinha começado a conversa antes, né, pelo WhatsApp, mas valeu por trazer até esse espaço. Eu que agradeço aí, agradeço ao pessoal também. Eu não tava vendo os comentários, né? Mas um abraço pra todo mundo aí que tá participando da live também. Tem verdade. Acho que a gente tem que comentar uma coisinha aqui antes, né? Doutor, de aquela pergunta que faço pra todo jogador: qual dica você dá para o cara que está começando o jogo agora? Aonde ele pode começar? Onde é que ele pode começar? Por exemplo, um mini dragon, né, que tá começando. E aí? O que é que ele deve fazer? Procurar uma comunidade local. Inclusive, Mini Dragon, você é de onde? Fala pra gente aí. Você tá chegando agora, a gente já pode também dar até algumas ideias, né? De onde interagir. Mas responde aí, Maurício. Pergunta foi pra tu. Que isso, né? Se tiver pessoas próximas que conseguem jogar junto com você, dá uma motivação melhor. Inclusive, né, a gente começou com a Liga Inter aqui, acho que tinham 10 pessoas, alguma coisa desse tipo. Acho que menos, menos, né? Menos, né? Eram 8, né? Pra fazer o torneio certinho, a gente fazia pelo celular, né? O pareamento. É isso, a gente jogava aqui no Discord, conversando e tudo mais. E também depois que as portas foram abertas, né? Depois da pandemia. Também conseguimos aqui alguns amigos, fizemos alguns torneiozinhos internos mesmo. Inclusive, eu comandei alguns torneios, né? Como eu conseguia trazer, comprar uns produtos um pouquinho mais barato, colocava com premiação, eram 8 a 10 pessoas. A gente fazia aqui no playground do prédio mesmo. Então, só para motivar mesmo a comunidade. Algumas vezes com proxy, inclusive, né? Você participou uma vez, não foi? Participei. Desses torneios do prédio de Maurício. Porque, cara, era a forma como a gente tinha. Então, assim, a comunidade de Salvador hoje tá crescendo, tá ficando bem, bem grande mesmo, bem legal. Mas na pandemia o negócio foi difícil, tá? E no começo, assim, no meio que fim, entre aspas, né, da pandemia, mas quando as coisas foram ficando melhores, que a gente foi voltando, as coisas também não foram muito tranquilas, não. Mas a gente fez o competitivo acontecer, né, na Bahia. A gente faz, na verdade, né, o competitivo acontecer na Bahia e no Brasil, com essa galera incrível também que tá aí no chat, né, muita gente que sempre deu suporte, tá? Não posso deixar de falar aí, por exemplo, do Toyd, né, um jogador também de excelente qualidade, que sempre esteve, né, Maurício, próximo da gente, sempre com um acesso muito fácil da gente conversar, e tantas outras pessoas também, né, contribuindo com a gente. E o Mini Dragon, que tá chegando agora, pode justamente chegar junto aí com
com essa galera, tá? Vai tirando suas dúvidas, vai interagindo. Do Rio de Janeiro nós temos muitos amigos, tá? Recomendo que você conheça aqui o Afranco, ó. Vou deixar até algumas sugestões aqui. Não sei se eu vou acertar, mas acho que a Franco 23 é do Rio de Janeiro. É, ele organiza também alguns torneios com a galera, tá? Mas tem outros também lá no grupo do WhatsApp. Você vai encontrar o Arthur, que também tá organizando torneios online, organiza torneios físicos também no Rio de Janeiro. Tem o Cato, tá? Então é importante também falar aí do Cato, né, no Rio de Janeiro, que também tá organizando aí torneios, né, sempre. Então tem o Cato Play. Claro, tem também aqui, ó, o Ricardo Todd para você seguir, né? Ele tá. Acho que assim, de todo mundo que tá falando aqui, o cara que você vai ver muito conhecimento técnico, tá? Eu acho que é o Tord. Muita gente recomenda tranquilo, recomenda fácil, né? O canal do Tord. Eu Claro que ia falar também. também, o canal dele, os vídeos são muito bem explicadinhos, né? Então, Isso. a pessoa que tem dúvidas como jogar com baralho, ele passa acho que 10, 15 minutos ensinando como é que cada carta funciona naquele baralho. E acho que é bem bacana, né? Porque são poucos os canais em português que fazem isso, entendeu? Então é um canal bom para poder ver como é que funciona os baralhos aí. Recomendo demais. E você que tá voltando também depois de tanto tempo do Pokémon, mas você já conhecia, tá? Recomendo também aqui, ó, meu amigo Super Sonic, tá? Todos são amigos, tá? Mas o Sonic, ele gosta muito, né? Vamos dizer assim, da parte vintage, né? Do expandido. Então você vai encontrar ele de vez em quando jogando um expandido, jogando, explicando algumas cartas antigas, mas também joga muito, né? O formato padrão, o formato atual. Também é uma pessoa que eu recomendo demais aí para você seguir. Eu não posso deixar também aqui de recomendar, né? Só que o problema é eu acertar, tá? Esse povo com uns nicks é complicado. Pelo amor de Deus, Elton, manda um SH pra tu mesmo aqui, que eu tô escrevendo teu nome, mas eu vou errar, tá? Quer ver eu errar? Elton, eu botei dois L's, eu já tô errado. Quer ver? Elton K. Então, bem muito querido aí, tá? Nosso Quagsire Man. Também recomendo, tá, que você siga. Tem uma galera muito bacana, tá, do Pokémon TCG. Eu certamente tô esquecendo de outras pessoas. Ah, tô esquecendo mesmo. Ó, outro aqui, que esse também é importantíssimo de você seguir, tá? Que o próprio Elton fica chamando de Lodeto, mas é Iodeto, tá? Então recomendo também aí que você siga o Mano Iodeto, tá sempre também acompanhando os torneios, né? O like ele também fez, ele também cobriu, né, as partidas do like. Ele vai cobrir Brisbane, acho que é no próximo final de semana. Eu não sei se eu vou conseguir cobrir, então nesse talvez eu vá colar lá com o Iodeto, assistir alguma coisa, ou depois, né, assistir o vídeo gravado. Mas a comunidade, tá, que a gente tem aqui de Pokémon é uma comunidade muito bacana, que está sempre disposta a ajudar a gente trocar esses conhecimentos para que mais pessoas tenham essa oportunidade, né, de chegar lá, né, num resultado bacana, como o Maurício chegou, né, como a Ju chegou também muito recentemente, como o Todd teve, né, no Regional de São Paulo, que deu aquela emoção, aquele susto, né, gente, né? Eu pude acompanhar lá pertinho, né? Então foi muita emoção, né, inclusive, naquele torneio. A gente só quer ver a galera da comunidade voando, né, chegando muito longe. Então é isso, tá? Nossa comunidade tem que ser fortalecida dessa forma. Eu provavelmente esqueci algumas pessoas aqui, né, de citar, mas tem muita gente boa para você acompanhar, para você seguir, tá certo? E eu acho que a gente vai ficando por aqui. Chegamos de fato, tá, às 2 horas aqui de live. É, Maurício, mais uma vez, muito obrigado, tá, por estar aqui conversando comigo, né, por ter aberto essas boxes aqui, né, ter compartilhado seu prize com a gente. E é isso. O que é que você tem para dizer aí para a galera, para a gente encerrar essa Galera, transmissão? só um abraço a todos aí. Vamos ver aí nos próximos torneios aí, com fé em Deus. E Mas pá em Salvador, né? é quem sabe regional em Salvador Serão seria todos ruim, né? bem-vindos aqui na Bahia de Todos os Santos aí. Isso, independente que não seja em Salvador, né, Maurício? Mas se é no Nordeste, eu tenho certeza que a gente vai Ah, tentar fazer um é praia e esforço sol pra já tá gente bom ir, demais. né? E vem pra cá, né? Vem conhecer um pouco do Nordeste, né? Desse eixo também, além do eixo sul e sudeste, né? A gente tem uma galera muito forte, né, que joga aqui no Nordeste. A galera de Fortaleza mesmo joga muito, de Natal também, tá? Então venham conhecer aqui o Nordeste e jogar, porque próximo torneio no Brasil, eu tenho certeza que vai ser no Nordeste, ali meio que férias ou pós ali, férias, vai ser por ali. Não sei se vai rolar uma oportunidade de eu fazer uma viagem, como eu fiz a última, né, pro Regional do Natal, que foi maravilhosa, né, com o Maurício, inclusive, né? A gente saiu aí pelo litoral, né, do Nordeste, conhecendo um bocado de praia, foi muito bom mesmo.
Mas quem sabe, né? Quem sabe não rola aí essa trip 2.0. E obrigado pelas informações e entrevista, Maurício, que a galera tá agradecendo. Pô, gente, muito obrigado a todo mundo que chegou, tá? Todo mundo que acompanhou a live, todo mundo que estiver assistindo esse vídeo, tá? Pelo YouTube. Se estiver vendo pelo YouTube, não esquece de deixar aí o joinha, tá? O gostei. Compartilhar esse vídeo com os amigos, tá? Isso é bem importante pra gente compartilhar aí a palavra do Pokémon TCG. Valeu demais a todo mundo que tá aqui até esse momento, tá? Acompanhando. Brigadão mesmo, tá? Obrigado quem seguiu, quem deu sub. Tamo muito junto, tá? Eu vou só procurar uma pessoa aqui pra ver se tá online, se tá fazendo live. Se tiver alguém pra vocês recomendarem, tá? Já facilita até. Deixa eu ver se tem alguém aqui no Pokémon TCG. Tem gente jogando Pokémon Community. Tem gente jogando Scarlet Violet. Deixa eu ver aqui. Pra quem que a gente vai mandar uma redezinha. E aí a gente encerra, tá? Tem aqui um... Joy Boy Verso, eu não conheço, tá? É, assim, muito. Mas eu lembro que eu já mandei um sub. Eu vou mandar também pra... Um sub aqui, uma redezinha. Eu vou mandar outra, tá? Canejo tá online? Ah, pra mim não tava aparecendo, não. Não sei se eu não tô seguindo. Então eu vou mandar pra o Canejo. Tá online, Elton? Você confirma essa informação? Eu já assisti live dele, mas eu achei que tinha seguido. Não apareceu aqui. Tá assim, tá online, pronto. Então, decidido. Vou mandar pro Canejo, que é Pokémon, tá? Apareceu como on. Sim, tá on, né? Valeu, pessoal, prazer. Pronto, tamo junto, Mini Dragon. Canejo _ Reis. Pronto. Quem puder também dar um follow lá pra ele, pra poder fortalecer, tá? Deixa eu deixar se encerrar com essa imagem do Giratina em homenagem, né, ao nosso Mau-Mau. Vários momentos, né, da live a gente falando Mau-Mau. Quem é Mau-Mau? Maurício Almeida tá aí apresentado, tá? Nessa pequena entrevista, conversa, bate-papo, unboxing. Valeu demais essa conversa. Maurício, que você siga vencendo aí os próximos torneios. Valeu demais. Tchau, gente. Boa noite. Ficamos por aqui. Fui. Tchau. Um abraço, pessoal.